Bahia Política. Jutã Araújo, sempre ao lado do povo. Sempre que pensar em um novo dia, pense no despertar com paz e força para, de cabeça erguida, valorizar as 24 horas que ganhou de presente. Permaneça sendo sincero e honesto com todos, principalmente com você. Ser honesto não é uma virtude, é uma obrigação. Honestidade não permite falta de clareza, não permite troca, não se negocia, não se vende. Uma mensagem de todas as empresas do Grupo Bahia Política, sempre crescendo com honestidade. Por isso, vê lá onde pisa, respeite a camisa que a gente suou. Respeite quem pôde chegar onde a gente chegou. E quando pisar no terreiro, procure primeiro saber quem eu sou. Respeite quem pôde chegar onde a gente chegou. Jutã Araújo. Muito bem, são 12 horas com mais 10 minutos, meio-dia e 10. Muito boa tarde, hein? Boa tarde pra você que ligou o seu rádio agora. Muito obrigado pelo carinho, muito obrigado pela audiência. Muito... baixa trilha. Muito obrigado pela preferência do prefixo. Já está no ar pelos mares, pelas dunas, pelos campos e coqueirais, cortando os rios e beijando o Atlântico. Está no ar o programa Bahia Política de hoje. Que hoje, beleza. Né, é uma quinta-feira, dia 28 de fevereiro. De 2019, quinta-feira, dia da abertura oficial do Carnaval da Bahia. Para você que vai curtir o Carnaval, né, vá com muita paz, Deus no coração e curta bastante o Carnaval, tá bom, gente? Lembre-se sempre de levar um documento, né, um documento de identificação, viu, ou seja, aí? A carteira de identidade, mas se puder também levar a Xerox, não é? É melhor até do que você levar o original e perder lá no circuito da festa, tá bom? E evite aí os excessos, porque todo e qualquer tipo de excesso é prejudicial, tá bom? Deus é a força da minha vida. Com Ele, sentir-me irei confiante. Se Deus é por mim, quem poderá estar contra mim? Eu poderei fazer tudo com a ajuda de Deus, porque somente Ele me dará forças. Terei um dia feliz, Senhor, porque Tu estás comigo. Por isso, vê lá onde pisa, respeite a camisa que a gente suou. Respeite quem pôde chegar onde a gente chegou. E quando pisar no terreiro, procure primeiro saber quem eu sou. Respeite quem pôde chegar onde a gente chegou. Jutã Araújo. Pois é, meus amigos, o programa Bahia Política já está no ar. Que Deus abençoe a cada um de vocês. Obrigado a você que me ouve pela Terra Nova FM 91.7. Obrigado a você que me ouve pela Mix Bahia FM 89.9, a nave mãe. Não é isso? E obrigado a você que me ouve pela Coração FM 104.9. Obrigado mesmo de coração, viu, gente? Estamos juntos e misturados até as 2 da tarde com o melhor do jornalismo, do jeito que ele acontece, com a cara e com a coragem, mas com a marca do grupo da gente, que é o Grupo Bahia Política. Grupo Bahia Política. Pronto, vamos com a previsão do tempo. Na abertura do programa, a previsão do tempo para todo o território nacional, para todo o Brasil. Daqui a pouquinho eu tenho a intervenção de Antônio Cruz, Noel Tavares e Francisco Tavares no programa da gente. Previsão do tempo nacional. Bahia, política e a previsão do tempo. Previsão do tempo. Centro-Oeste. Alerta de chuvas intensas na madrugada e manhã desta quinta-feira nas seguintes áreas: Centro-Sul, Nordeste, Norte, Sudeste e Sudoeste do Mato Grosso. Na região Centro-Oeste, céu encoberto a nublado com pancadas de chuva e trovoadas isoladas em toda a região, exceto no Mato Grosso do Sul, que terá céu nublado com pancadas de chuva e trovoadas.
Pontal do Araguaia, no Mato Grosso, que tem emissora no mapa de rádios parceiras da Rede Nacional de Rádio. Pontal do Araguaia tem uma quinta-feira de céu nublado, com pancadas de chuva e trovoadas isoladas. No estado do Mato Grosso, temperatura máxima de 33, mínima de 20 graus. Norte. Alerta de chuvas intensas na madrugada e manhã desta quinta-feira nas seguintes áreas: sudoeste e sudeste de Rondônia, Alto Madeira. Na região norte, céu encoberto a nublado com pancadas de chuva no Amazonas, Pará, Rondônia e Tocantins. Céu nublado com pancadas de chuva no Acre. Nublado a parcialmente nublado em Roraima. E céu encoberto com chuvas no Amapá. Novo repartimento no Pará, a princesinha da Amazônia, que tem emissora no mapa de rádios parceiras da Rede Nacional de Rádio, tem um dia de céu nublado com possibilidade de chuvas isoladas. No estado do Pará, temperatura máxima de 33, mínima de 21 graus. Nordeste. Céu encoberto a nublado com pancadas de chuva no Maranhão. Nublado a parcialmente nublado em Pernambuco e nos demais estados da região, exceto em Alagoas e Sergipe, que terá uma quinta-feira de céu nublado a parcialmente nublado. Ouricuri, terra dos voluntários da pátria em Pernambuco, que tem emissora no mapa de rádios parceiras da Rede Nacional de Rádio, tem uma quinta-feira de céu nublado a parcialmente nublado, com possibilidade de chuvas isoladas. No estado de Pernambuco, temperatura máxima de 36, mínima de 19 graus. Tempo parcialmente nublado a nublado com pancadas de chuvas isoladas no Pará e em Santa Catarina. Parcialmente nublado no Rio Grande do Sul. Frederico Westphalen, no Rio Grande do Sul, comemora seu aniversário nesta quinta-feira com céu parcialmente nublado. No estado do Rio Grande do Sul, temperatura máxima de 29, mínima de 10 graus. Sudeste. Alerta de acumulado de chuvas na madrugada e manhã desta quinta-feira em São Paulo, nas seguintes regiões: Bauru, Araraquara, Piracicaba, Itapetininga, Sorocaba, Bragança Paulista, Vale do Paraíba, Litoral Norte, região metropolitana da capital São Paulo, Litoral Sul, Baixada Santista e Vale do Ribeira. Também Presidente Prudente, Marília e Assis, com alerta de acumulados de chuva na madrugada e manhã desta quinta-feira. Na região sudeste, céu nublado a encoberto com pancadas de chuva e trovoadas isoladas em Minas Gerais, também no Rio de Janeiro e em São Paulo. Céu parcialmente nublado e chuvas em áreas isoladas no Espírito Santo. Paraty, no Rio de Janeiro, dos Casarões Coloniais e da FLIP, a Festa Literária Internacional de Paraty, comemorando aí 352 anos nesta quinta-feira, com céu nublado, pancadas de chuva e trovoadas isoladas. No estado do Rio, temperatura máxima de 34, mínima de 17 graus. Com informações do Instituto Nacional de Meteorologia, da Rede Nacional de Rádio em Brasília, Luciano Seixas. Previsão do tempo na Rede Nacional de Rádio. Grupo Bahia Política. Sempre que pensar em um novo dia, pense no despertar com paz e força para, de cabeça erguida, valorizar as 24 horas que ganhou de presente. Permaneça sendo sincero e honesto com todos, principalmente com você. Ser honesto não é uma virtude, é uma obrigação. Honestidade não permite falta de clareza, não permite troca, não se negocia, não se vende. Uma mensagem de todas as empresas do Grupo Bahia Política, sempre crescendo com honestidade. Grupo Bahia Política. Por isso, pela onde pisa, respeite a camisa que a gente suou. Respeite quem pôde chegar onde a gente chegou. E quando pisar no terreiro, procure primeiro saber quem eu sou. Respeite quem pôde chegar onde a gente chegou. Araújo. Pois é, depois do giro nacional com a previsão do tempo através da Rede Nacional de Rádios, nós estamos de volta aqui dos estúdios do Grupo Bahia Política. Eu tô olhando aqui o celular, né? Nossa live já está no ar. Repete aí, Jefferson, aliás, passa
em primeira mão aí para as pessoas que estão sintonizando agora o nosso programa, como podem ouvir, as emissoras que podem ouvir e os nossos canais nas redes sociais. Muito, muito fácil, você acessa através do Facebook, Jutão Araújo Radialista. Facebook, onde a nossa live acontece neste exato momento, e você pode também mandar o seu recadinho através dela. O nosso WhatsApp para sua interação é o 71996426950. Repetindo, 71996426950. E o nosso telefone para você mandar aquele alô ao vivo é o 75-3238-2839. Repetindo, 75-3238-2839. Agora é hora da hora! São 12 horas com mais 19 minutos e até 2 da tarde, enquanto você está almoçando, eu não tô comendo nada. Ai, que fome! Jutão Araújo, sempre ao lado do povo. Deixa eu ouvir o boa tarde do nosso Max Liprium. Boa tarde, Max. Muito boa tarde. Cuidando aí do portal Bahia Política, não é isso? É isso mesmo. Boa tarde, Jutan. Boa tarde, Jefferson. E você quiser ficar também mais informações aí, acesse o portal bahiapolitica.com.br. Pronto. É só sintonizar aí, né? Acessar o nosso site, bahiapolitica.com.br. Obrigado a você em Conceição da Feira, ligadinho com a gente. Obrigado mesmo, todo mundo é de coração, viu, gente? De coração mesmo, pessoal aí de Conceição da Feira, todo mundo com rádio travadinho, no programa Bahia Política. Estamos ao vivo, juntos e misturados, tá bom? Vamos lá, gente, é o seguinte, deixa eu trazer logo agora, aliás, já prepara aí, Jefferson, as vagas de emprego daqui a pouquinho, mas agora as manchetes do portal Bahia Política. Vamos trazer as manchetes políticas do nosso portal e os recadinhos da live também do nosso portal bahiapolitica.com.br. Mas antes, eu vou trazer logo Antônio Cruz. Vou até o Hospital Geral de Camaçari com a nossa patrulha. Patrulha 931. Quem viu, quem não viu, quem matou, quem sobrou, como foi, aonde foi. Quem conta tudo pra gente é o radialista mais atento do rádio baiano, Antônio Cruz. Alô, Cruz, aquele abraço! Aquele abraço, Jutão, boa tarde para você e para todos os ouvintes. É sempre bom chegando. Chegando e com informações aqui do Hospital Geral de Camaçari. Olha, um acidente de trabalho trouxe para cá José Carlos Silva Alves, 49 anos. Ele levou uma pancada na cabeça e foi socorrido para cá. Ele mora em Águas Claras, permanece internado. E um acidente de veículo, rapaz. Olha, uma senhora se jogou do veículo. A dona Fernanda Cravo de Oliveira, 23 anos, ela se jogou do carro. Na pista ali em Vila de Abrantes. Quem estava pilotando era o esposo, Fabrício Ferreira da Silva, 32 anos. Ela ficou machucada e na hora, ó, vinha passando um motoqueiro, o Luiz Henrique, de 34 anos, que não viu o Fabrício tentando socorrer a esposa que se jogou na pista. A perna do Luiz Henrique bateu no rosto do Fabrício, quebrando o nariz do Fabrício e quebrando também, fraturando a perna do Luiz Henrique, onde os três se encontram internados no Hospital Geral de Camaçari. Que coisa, hein, Jutão? Negócio brabo, hein? Suas informações diretas aqui do Hospital, rapaz, Geral de Camaçari. Acesse www.bahiapolitica.com.br. Grupo Bahia Política. www.bahiapolitica.com.br. O programa é Bahia Política, porque você tem direito a um canal aberto e democrático. Olha, gente, para falar comigo é muito fácil. Você tem o nosso WhatsApp, que hoje eu vou explorar até umas horas. Tem recados aqui de Lina, desde terça-feira, recados na fila. E ontem nós não colocamos aqui nenhum recadinho no ar pelo WhatsApp, mas hoje tá valendo, viu? O nosso telefone é esse aí, o nosso zap. Mande seu WhatsApp para Jutã Araújo, 71 99. Mande seu WhatsApp para Jutã Araújo, 71 99642-6950. Também tem um telefone, se você quiser ligar para falar comigo ao vivo ou falar com a minha produção. 75-3238-2839. Repetindo, 75-3238-2839. Agora é hora da hora! São exatamente 12 horas com mais 23 minutos, meio-dia e 23. Vamos com as manchetes policiais daqui a pouquinho, porque agora são as manchetes políticas do nosso portal. Você acessa o nosso endereço eletrônico.
www.bahiapolitica.com.br. O que é que nós temos aí, Jefferson, no maior portal de notícias da região? Para Lava Jato, Cabral ainda protege mulher e esconde bens. Para Lava Jato só não, né? Para todo mundo, né? Só a Lava Jato? A verdade é que isso é dita, né, senhor Cabral? Você precisa realmente mostrar que... Onde estão os bens, né? Tem muitos ainda, em nome de laranjas, nesse país chamado Brasil, onde temos aí o maior laranjal do mundo. O cara tem uma casa, não é dele, o cara tem um carro, não é dele, não é? Tudo isso você vê no maior laranjal do Brasil, que é, não é, o meio político, infelizmente. Essa vergonha que é o nosso cenário político, com raríssimas as exceções. Mas diga aí, Jefferson, tem mais? Tem sim, Jutan. A próxima é... Três deputados federais da Bahia respondem a processos criminais. Jesus! Próxima. Reforma da Previdência pode ser aprovada em junho, diz Onyx. Próxima. Essa daí, traduzindo em outras palavras, brasileiro, morra trabalhando. Quando você se aposentar, você vai durar só 2 meses. E o dinheiro é só para comprar remédio. Né? Infelizmente, tem que trabalhar mais e pagar mais. Mas vamos lá, Jefferson. Reunião de Geraldo Júnior com deputados do PSL foi repleta de críticas a Daiane Pimentel. É, ela está se achando toda poderosa? Ela vai na onda do PSL. O PSL está todo empipinado. Né? O filho do Bolsonaro, a outra que recebeu o dinheiro, gastou 400 mil só numa gráfica. Dielina teve 200 e poucos votos. 200 e poucos votos, uma candidata a deputada. Vá, Daiane Pimentel, desça do palanque, viu, deputada? Coloca o pezinho no chão, não é? Se quiser o dia de resposta, se explicar, tá aqui o microfone aberto. Mas tira, desça do palanque. Acabou a campanha. Vá trabalhar. O povo não quer caô, conversa, não. É só pra você, não. Só pra todos os deputados estaduais e federais eleitos. Chega de conversa, meu irmão. Chega de pagar a boa vida de vocês, a mordomia de vocês, deputados, senadores e por aí vai. Uma mordomia desgraçada que eu pago, tanta gente paga no dia a dia. Aí fica aí falando o sexo dos anjos. Repete essa manchete aí, Jefferson. Reunião de Geraldo Júnior com deputados do PSL foi repleta de críticas a Daiane Pimentel. Pois é. Aí, dona Daiane Pimentel, desça do palanque, que as críticas vão aumentar. O povo já não é besta, não. O povo já deu a resposta nas urnas e vem dando a resposta no dia a dia. Desça do palanque, dona Daiane. Continue aí, Jefferson. Tem mais manchete? Próxima e a última, Jutan. Derrotado nas eleições de 2018, ficam fora do governo Rui Costa. É, rapaz. Prepara essa notícia aí, os derrotados das eleições 2018, né? Prepara essa manchete aí, viu? É, tem mais alguma política? Não, são essas. Pronto, então vamos pro WhatsApp e coloca o número do povo da Bahia no ar. Mande seu WhatsApp para Jutan Araújo, 71 99642 6950. Agora é hora da hora. São 12 horas com mais 27 minutos antes do primeiro intervalo, do primeiro break, né? Nós vamos dar uma passadinha rapidinho nos recadinhos que estão chegando aqui pra gente através do número do nosso WhatsApp. Você pode mandar agora, mande em áudio, viu, gente? Mande seu nome, sua cidade, né? E diga o que é que tá acontecendo aí pra gente colocar no ar. E você que tá me acompanhando pela live, pode também deixar seu recado que já estaremos lendo seu recadinho pela nossa live no Facebook. Mas diga aí, Jefferson, o primeiro recadinho da tarde de hoje. O primeiro recado vem lá da cidade de São Francisco do Conde. É o Silvio, Jutan, que vai falar conosco. Diga aí, Silvio. Vê se quando você começar seu programa, dá umas saudações pra gente aqui que fica ligado aqui na live, fica ligado aqui pelo Bahia Política, pelo B. P, né? É Bahia Política. É o BP. É isso aí. É o site mais ouvido aqui. A gente aqui já fica já esperando já o horário para ver você falar
as coisas e botar no ar. É isso daí. Repete o recadinho dele aí. Ele embolou, Adilina, aí é o BP, é o BP mesmo, Bahia Política, meu irmão. Coloca no ar de novo aí o recadinho dele aí, vá. Vê se quando você começar seu programa, dá umas saudações pra gente aqui que fica ligado aqui na live, fica ligado aqui pelo Bahia Política, pelo BP, né? Que é Bahia Política, é o BP. É o site mais ouvido aqui. A gente aqui já fica já esperando já o horário para ver você falar as coisas e botar no ar. Pois é, tá aí, ó. O nosso querido Silvio, ouvinte nosso da cidade de São Francisco do Conde. Guarde aí, viu, Jefferson? É isso aí para fazer uma vinheta. Pronto. Viu? Vinheta BP, ele explicando aí, porque eu gostei. É o B e o P, BP, gostei, deixa eu anotar aqui, vinheta do Silvio, pra não esquecer, né, da gente fazer essa vinheta dele aí, vou usar no programa da gente. Gente, carnaval tá aí, vocês estão pensando que não vai ter programa? Vai ter programa sim, vai ter programa aí durante o carnaval, viu gente, um programa normal aí, pra você que acompanha o programa da gente. Jornal Nacional não sai do ar, né, os outros telejornais não saem do ar, porque o Bahia Política vai sair do ar, não é isso? Não, vai ter programa sim, viu? Tem mais um recado, Jefferson, diga aí. Tem sim, Jutão. Agora o Antônio da cidade de Alagoinhas. Antônio de Alagoinhas, Bahia, Brasil, a terra da laranja mecânica. Diga aí, Antônio. Boa tarde, Jutão Araújo. Aqui é Antônio Carlos da fazenda Cangula, Boa União, terra da jaca e da laranja boa. Manda um alô aí pra Chicão que ele tá ouvindo. O programa Bahia Política. Fazenda Cangola. Ele hoje não disparou, não, né? Tem vezes que ele fala e dispara, meu amigo Antônio, da Fazenda Cangola. Muito obrigado pelo carinho, viu, Antônio? Deus te abençoe. Já eu vou chamar Noel Tavares, mas eu tenho mais áudio do WhatsApp aí, né, Jefferson? Tem sim, Jutão. Agora é o Adriano de Conceição do Jacuípe. Fala, Adriano. Jutão, meu amigo. Um abraço, meu amigo. Boa tarde pra você aí. Queria deixar aqui que a BR hoje tá tranquila. Tráfego tranquilo, entendeu? Graças a Deus, os donos dos cavalos que estavam na pista já pegaram já, certo. Entendeu? Uhum. Um abraço pra você aí e um beijo pra Jefferson. Pronto. Aí. Repete aí o recado do Antônio. Leado, bota de novo. Antônio, olha, não tem problema, o programa é desbloqueado. Não, pode mandar beijo pra Jefferson, para Lipinho. Não. Ah, tem que ter carinho pelo ouvinte, pode rapaz. Pode mandar beijo, mas... O que tem um beijo de ouvinte? Se você é desbloqueado, o que é que tem ganhar um beijo de ouvinte? Eu prefiro ganhar um beijo de ouvinte no rosto, numa boa, de dia, do que outras coisas à noite. É melhor ganhar um beijo do ouvinte de dia. Não tem nada. Bota o recado do Antônio no ar, vá. Jutão, meu amigo. Isso. Um abraço, meu amigo. Boa tarde pra você aí. Queria deixar aqui que a BR hoje tá tranquila. Tráfego tranquilo. Entendeu? Graças a Deus. Os donos dos cavalos que estavam na pista já pegaram já. Entendeu? Um abraço pra você aí. E um beijo pra Jefferson. Pronto, tá Antônio. Certo, não é? O beijo pra Jefferson, deixa que você dê pessoalmente quando você encontrar aí nas curvas e nas estradas da vida. Tem mais recadinho? Não, nunca nem vi, né? Bota mais um recado aí, que é o próximo ouvinte aí. Essa BR que o Adriano fala, vale lembrar que é a BR-101, infelizmente, ali volta e meia tem muitos animais soltos por ali. E como ele bem falou aí, os donos se conscientizaram e tiraram esses animais aí, poderiam causar acidente. E uma coisa que a gente pede aí aos donos de animais, que por favor, gente, se você pode ter condição de criar o cavalo, tudo bem, criar preso dentro do pasto e por aí vai. Se você não tem condição, pra que comprar um cavalo, uma vaca, um bode, um diabo a quatro, pra deixar solto na rua, causando um acidente? Você sabe, você imaginou a colisão de uma moto com um bode, com um carneiro? Imagine com um cavalo o estrago que faz. Então vamos usar a consciência. Você que é dono de... Dá uma olhadinha agora aí. Você que é dono de animais aí, cria animais em sua fazenda, em seu sítio, seja lá onde for, dá uma olhadinha agora aí. Vamos com a consciência. Custa nada agora. Dá uma olhadinha. O melhor remédio é a prevenção. É melhor prevenir do que remediar.
Dá uma olhadinha pra gente evitar aí que acidentes aconteçam. Já já eu vou pra live, hein? Mas enquanto isso, tem mais recadinho do nosso WhatsApp? Tem sim, quem fala agora é a Lúcia do Acarajé, Jutã. Ô, Lúcia, minha querida Lúcia do Acarajé, diga aí, Lúcia. Bom dia, bom dia. Como é que vai sua rádio? Tudo bem, minha preta. Sempre ouço. Oh, que bom, viu? Viu? E esse carnaval cultural, como é que vai ser? Vai lá embaixo olhar o carnaval cultural? Ô, Lúcia. Eu tô lá com minha barraquinha. Uhum. Bom dia. Bom dia. Carnaval cultural, gente, vai ser o carnaval de São Francisco do Conde, que começa, né? Na verdade, inclusive o pau tá comendo no Carnaval Cultural de São Francisco do Conde, né? Mas o Bahia Política está presente e qualquer informação nós vamos trazer para você que se liga no Bom Ar do BP, como diz o nosso Silvio, né? Tem mais recadinho aí, Jefferson, do WhatsApp? Tem sim, Jutá. Agora quem vai falar é o Carlos, viu? Carlos José, ele que é da cidade de Madre de Deus, Bahia, Brasil. Fala aí, Carlos. Bom dia, Jutá Araújo. Bom dia, meu. Boa tarde, aliás. Além de São Francisco do Conde estar totalmente bagunçado, Madre de Deus também está um verdadeiro furdunço. Madre de Deus, os meninos estão presos na escola. Não tem banheiro suficiente, não existe banho, falta água. O almoço sai atrasado. E geralmente está saindo frango e arroz. Falta professores ainda. Certo? Então, resumidamente, São Francisco Conde está ruim. Madre de Deus também está a mesma coisa. Concordo plenamente, viu? Tem mais um recadinho do Carlos, Jutão. Então põe no ar. A diferença de Madre de Deus para São Francisco Conte é que Madre de Deus ainda não tem secretário querendo botar ninguém na cadeia. Porém, tem uma secretária de educação incompetente. Quem nos fala é Carlos José, da cidade de Madre de Deus. Tá aí, ele se identifica, um né? E ele se identifica, ele fala realmente a realidade. Madre de Deus, gente, a ilha de Madre de Deus, ela tá realmente complicada nessa situação, né? O prefeito brigou com o vice, ou o vice brigou com o prefeito, não é? Mas eu acho que essa briga é de caô, não é? A verdade tem que ser dita. Eu não acredito nessa briga do prefeito com o vice. Eu não acredito. É muito complicado. Você vê uma cidade em que os dois estavam marchando juntos, não é? Você vê uma cidade em que o prefeito andava junto com o vice andava junto com o prefeito, de uma hora para outra brigaram, ninguém sabe essa briga, por quais motivos. Jailton Jajai, que é policial, é o vice-prefeito, ele tem que vir aqui no meu programa explicar o motivo da briga dele com o prefeito, ou o prefeito com ele. Porque, ô Jajai, o povo não está acreditando nessa briga. Nem eu estou acreditando. Nem eu, como formador de opinião, estou acreditando nessa briga do prefeito com o vice de Madre de Deus. Isso, para mim, é uma articulação política para tirar do páreo Dailton Filho. Para o poder continuar sempre na mão das mesmas pessoas, as mesmas figurinhas carimbadas de Madre de Deus. Essa briga... eu vou convidar aqui, estou convidando no ar, o Jailton Jajai, o vice-prefeito de Madre de Deus, ou então o prefeito Jefferson Andrade, para ele vir aqui se explicar. Porque para mim isso aí já é para tirar de tempo o povo, porque o governo atual de Madre de Deus está um desastre, está uma porcaria, na minha opinião, uma tragédia administrativa. É minha opinião, a opinião do Jutã Araújo. Eu falo o que eu penso e sou assim, meu irmão, dou a quem doer. O prefeito pode entender de outras coisas, de vender colchão e por aí vai. Mas de gestão, pelo amor de Deus, Jefferson. O outro mandato seu foi melhor. O que está acontecendo com esse segundo mandato? O espaço está aberto, prefeito. Vem aqui se explicar, conversar. Não é me dar satisfação, não. É conversar com o povo que te deu 4 anos de boa vida de mordomia como prefeito da cidade de Madre de Deus. Aí agora o vice briga? Que história mal contada. Isso aí, eu espero que o Jailton Jajai entre em contato comigo, marque uma entrevista aqui comigo no estúdio para ele explicar o motivo da briga. Porque há quem diga que tem uma ex-prefeita, né, que mora no Alphaville, na Paralela, ninguém sabe, né? Que beleza! Ninguém sabe como é que quem bancou, quem banca a boa vida dela, não é? Que tá por trás de tudo isso. Viu aí?
Então, seu Jailton Jajai, venha pra cá se explicar. Jefferson Andrade, venha falar com o Jutan, se explicar. Essa briga, vocês vão enganar otário, não engana Jutan, não. Até que me provem aqui, o Jailton Jajai e o Jefferson Andrade venham aqui me provar por A mais B o motivo da briga, do rompimento político. Aí me convencer, tudo bem. Mas até agora, pra mim, isso é papo pra enrolar o povo de Madre de Deus e tirar do páreo Dailton Filho, que pelo andar da carruagem é o próximo prefeito de Madre de Deus. O povo cansou disso aí, rapaz. O povo cansou disso. Pergunte o povo de Madre de Deus aí se acredita nessa briga. Pergunte. Já eu te conheço, viu? Você é policial, vai correr do pau? Vai correr do debate comigo? Você nunca correu. Vai correr agora? Se correr, é porque você, né, realmente está seguindo esse raciocínio que eu tô dizendo aqui no ar. Que a briga é uma briga para enganar o povo. Mas se for uma briga real, o Jailton já acredito que vem. Eu acredito que vem. Nunca correu de briga. Mas você sabe como é o ser humano, né? Pode mudar da noite pro dia. E o Jefferson Andrade, o espaço também tá aqui aberto. Mas tá todo mundo, viu, Dilina? Todo mundo da política de lado, que tá no governo, tá todo mundo no métier. Todo mundo do cozido. Todo mundo do pirão. Ah, me deixe, rapaz. Vai enganar Moá. Madre de Deus, o povo tá pedindo socorro. Tem mais um áudio aí, seu Jefferson? Tem sim, Egitão. O recadinho agora é do Luiz, de Conceição do Jacuípe. Luiz de Birimbau, nossa querida Birimbau. Exato. Conceição. Fala, Luiz. Jacuípe. Diga, Luiz. Jutan, cadê a prefeita dançarina, Jutan? Boa pergunta. Eu nunca mais vi, viu? Eu nunca mais vi. Tem uma prefeita dançarina aí. Aliás, eu tenho que botar aquela vinheta, né? Dilina, bota a vinheta da prefeita. De uma prefeita aí de uma cidade. Que quando começa o meu programa, Adilina, ela pega a... Tô ficando nervosa. Ai, eu tô ficando nervosa. Imagine, rapaz. Tá vendo aí, meu amigo Pinto do Táxi? Tem uma prefeita de uma cidade aí, meu caro Pedro Bocão, não é? De uma cidade aí, não vou dizer o nome da cidade, não. Que quando começa o meu programa, Adilina, ela pega aí e diz isso aqui, ó. Tô ficando nervosa. Ai, eu tô ficando nervosa. Já pensou, rapaz? Coisa horrível. Coisa horrível. Cadê a prefeita dançarina, Jutan? Eu que sei. Eu não tô sabendo onde é que sumiu. Tá. Eu não sei onde é que tá a novinha, Adilina. Que dirá a prefeita dançarina. Aliás, ó. Cadê a novinha, Jutan? Eu lá sei. Eu digo sempre, eu costumo dizer que radialista sumiu. É o bicho mais fácil que tem pra tomar corno. Porque a gente tá aqui no rádio falando. Deus é mais. E se a companheira da gente tiver tendência pra dar corno, dá corno, tá ouvindo a gente, assistindo agora pela live, sabia? Olha lá o chifrudo lá falando lá, ó. E o pau comendo. É, Dilina. Ah, se a gente arrumar uma santinha que gosta de pular uma cerca, a gente tá lascado, viu, Dilina? A gente tá lascado. Dilina, você nem arruma namorado, Dilina. Porque o seu namorado vai saber que você tá aqui no ar. Aí vai dizer assim, ó, Edilina tá lá. Aí pula uma cerca, cuidado. Ai! Sai de baixo! Mande uma foto sua aí que eu vou mandar pra Rondeste. Mande aí, fazer um levantamento de sua vida. Eu vou mandar uma foto, Edilina, de Liprinho. Olha pra câmera lá, Liprinho. O Majoátila bateu uma foto sua. Isso, o Majoátila manda a ficha dele, viu? Vamos lá, Jefferson, já tem recadinho da live. Rapidinho, mais um WhatsApp. Você já pulou pro outro dia ou ainda tá lá em cima? Já pulou pro outro dia, né? Sim. Quem é o primeiro do outro dia? Segundo agora. Vai lá pro segundo, vá. É o Anônimo, ele também fala da cidade de Conceição do Jacuípe, Jutan. Vai aí, Anônimo, diga, meu preto. Bom dia, Jutan. Tudo bom? Tudo. Oi, Jutan, eu queria fazer uma denúncia aí sobre essa prefeitura daqui de Conceição de Jacuípe que botou aquelas luminárias, aquelas coisas nos pés de ave. E os pés de ave, Jutão? Era bom se você mandasse alguém até gravar. Os pés de ave tudo cheio de prego. Arriscado uma criança bater o rosto ali, alguma coisa. Não tirou um prego do pé de ave. Tem pé de ave que tá com 50, 55 pregos cravados nos pés de ave aqui na praça. Certo, Jutão? Um abraço. E eu quero que você faça essa denúncia aí pra mim. Imagine, rapaz. Que situação, viu? Tá aí o ouvinte reclamando, e quando reclama, o ouvinte tem sempre razão. A árvore cheia de prego e o povo, né?
O povo tomando na tarrasqueta aí na cidade de Conceição do Jacuípe. Tirou a decoração de Natal, Dilena, mas o prego tá lá. Aí o povo vai lá, as crianças, vem na hora de se machucar. Mas fazer o quê, né? Paciência, né? Fazer o quê? É o amor, né? Se o slogan, o amor por você. Dilena, o 10 levou fumo, Dilena. Ninguém merece. O 10 levou fumo na justiça, Dilena. Viu aí? Eu lhe disse. Que beleza. Eu lhe falei. O 10 levou fumo na justiça, Dilena. Eu lhe falei. Tá pensando que berço de jegue e arroz doce? Jefferson Santos, deixa eu chamar Noel Tavares, vamos pra live. Marca aí onde você parou aí e vamos pra nossa live. A live no Facebook. As pessoas falando comigo no Facebook, hein? Vamos lá, Jefferson, diga aí. Vamos lá, pera aí, deixa eu carregar a nossa live aqui. Vamos ver aí o que foi só que houve. Só dois segundinhos. Pronto. Porque tem que atualizar, senão não aparecem os recados novos aí que a galera tá mandando. Lembrando que é no Facebook Jutar Araújo Radialista, é uma fanpage, então não tem aquele negócio de você mandar um convite. É só clicar em curtir que você já vai estar acompanhando a nossa live, tá certo? Vamos aqui, deixa carregar que o negócio tá meio devagar hoje. Pronto, agora foi, Jutão, vamos lá? Vamos lá, os recadinhos. O primeiro recadinho que a gente tem por aqui é do João Santos, ele colocou grande comunicador. João Santos, Jutão. Ô, João Santos, um forte abraço, não disse a cidade, mas um abraço pra você, meu querido João Santos. Tem mais um recadinho? Tem sim, Isaías Artbest. Ô, manda grande um feliz... Isaías aí da cidade de São Francisco do Conde. O que é que ele quer aí, Isaías? Ele pediu pra mandar um feliz aniversário para Cremilda. Ô, Cremilda! Amigo. Cremilda, amigo. Um amigo forte abraço aí, viu, Cremilda? É, o Isaías está mandando aí um feliz aniversário para você. Eu mando aí em nome de toda a família Bahia Política. Tem mais? Tem mais um aniversário por aqui. Desta vez ele vem lá de Santo Amaro. É o Marcelo Teixeira, Jutã. Ele colocou, boa tarde, Jutã. Manda um abraço para minha filha, Bianca, que está fazendo aniversário hoje. Oh, que beleza, ou Bianca. Seja, aniversariando no dia 28 de fevereiro, no último dia do mês, né? É, rapaz. Agora eu queria saber o seguinte, ficou uma pergunta aí. E perguntar, não ofende, quem faz aniversário no dia 29, quem nasceu no dia 29, comemora, nesse caso, quando? Quando o ano, quando o mês de fevereiro tiver só 28 dias? No dia 28, né, que seria é, dia perguntar mais o pessoal, é, pergunta, você acha que faz aniversário deve, no dia 29 de fevereiro, aí no ano que, não, que o mês de fevereiro tiver só até o dia 28, deve comemorar no dia 1º de março ou no dia 28 de fevereiro? Grande pergunta, né? Quem inventou esse diacho desse calendário aí? Sexta, não é? Tem que... É, mas que loucura, rapaz. Não é? Mexe em tudo. Pelo amor de Deus, não é? Aí quem nasce dia 20 e... Ei, meu amigo Pedro Bocão, manda um áudio no WhatsApp pra mim aí, Pedro Bocão. Mande um áudio pra mim aí. Quem nasce no dia 29 de fevereiro deve comemorar o seu aniversário, quando o mês de fevereiro for terminar no dia 28, deve comemorar no dia 28 de fevereiro ou no dia 1º de março? Grande pergunta aí, o pessoal na live pode também interagir com a gente e também no nosso WhatsApp. Diga aí, Jefferson. O WhatsApp é o 71996426950, você pode ligar também através do 75-3238-2839. Tem mais recadinhos aqui na nossa live, você que não está participando ainda através... do Facebook, a Jutara Araújo Radialista tem um super recado aqui, recadinho aqui, daqui a pouco a gente vai ler também. Esse é o... Deixa eu ver aqui, rapaz. Milica Costello, né? Não sei se é assim, é tá, como tá aqui. Jutã, sou Milica Castelo, presidente da Juventude Verde de Lauro de Freitas, e quero saber onde andam as ações da Prefeitura de Lauro de Freitas. São 2 anos sem sucesso. Acabou o recado? Acabou. Pronto. Qual é o nome dele? É Milica Castelo. Ô, meu querido, o povo de Lauro de Freitas tem um grande problema, que é não saber votar. Não posso aqui generalizar. Mas o povo tirou o grupo de Moema e botou o grupo de Márcio Paiva, que desgraçou com a cidade. Não é? Aí agora tirou o grupo de Márcio Paiva e voltou o grupo de Moema. Moema dos Gramachos. Não é?
Imagine, rapaz, o povo tem que trocar, gente, tem que mudar. Chega dessas figurinhas carimbadas, as mesmas pessoas que já tiveram a oportunidade de gerir a cidade. Aí agora você me pergunta uma coisa que eu também não sei. Eu também não sei, eu passo pro lado de Freitas sempre quando eu vou pra minha casa em Salvador, eu passo pro lado de Freitas. Às vezes eu vou pela Via Parafuso, né, e corto caminho ali, subo na Via Metropolitana, já saio dentro do lado de Freitas praticamente, que fica mais perto da minha casa ali, na região da Paralela. Mas eu não fico vendo, eu não vejo nada de novidade, né, em lado de Freitas, não vejo nada. Nada, nada de novidade em lado de Freitas. O povo, né, tem que aprender a votar. Sua pergunta aí, meu querido, eu não tenho resposta. Tem mais um recado, Jefferson? Tem sim, Jutão. Vamos lá com mais um recadinho aqui na nossa live. Lembrando que a Jutão Araújo Radialista no Facebook, manda seu recadinho lá que a gente vai ler aqui com certeza. Quem fala agora, Jutão, na nossa live aqui é o Geo Lima. Parabéns pelo programa e bom tê-lo de volta. Bom tê-lo de volta, Jutão. O recadinho do Geo Lima. Galera, manda aí na nossa live a cidade que você está falando, tá certo? Para que a gente possa... já ir gravando também aqui e mandar o alô completo, né? Pra não ficar aquela coisa, de onde, de que bairro, de que local. Manda aí o lugar de onde você está falando, de preferência a cidade, tá certo? O alô pela metade é barril, né, Diego? Pela metade o alô é barril. Mande pra gente completo que a gente manda alô completão pra você que se liga no programa da gente, viu? Vamos lá, Jefferson Santos, tem mais recadinho? Tem sim, irmão Lázaro. Opa! É o que foi... Deputado? Não, esse é irmão Lázaro da Cajutiba. Ou seja, irmão Lázaro simples, comum como a gente. Exato. Esse não viveu, não teve os dias, né, maravilhosos em Brasília não, Lipinho. Ó, Lipinho, prepara meu café aí rapidinho pra dona Coisinha ligar pra você daqui a pouco e quebrar o pau. Ali. Não é? Prepara meu café aí, Lipinho. O café mais gostoso é o café de Lipinho. Não é isso, Jefferson? O de Jefferson pode botar num copo maior, viu? É o que você diz. Pronto. Não, meu botar num pode botar num copo maior de Jefferson. Posso tomar muito café. Qual é o recado de quem agora aí? Agora quem vai falar, deixa eu ver aqui. Ainda o irmão Lázaro, ele voltou aqui na nossa live na Você não nem colocou... leu o primeiro dele? Li sim, rapaz. Ele colocou um abraço, Jutão. Ah, sim. Um abraço, irmão Lázaro. Presidente da Associação do Araçatiba, São Sebastião. Um abraço. Araçatiba, São Sebastião, presidente da Associação de Moradores aí, irmão Lázaro. A paz do Senhor, irmão! Pronto. Ora pela gente para combater inveja, olho grosso e que nos livre de operadores, né, que se perdem na mesa de som. Vamos lá, tem mais recados, Jutão? Tem sim, Jutão. Nau Alves, Jutão. Jutão. Esse Jutão, seu agora, Dilina. Você viu, Dilina? Liprinho, fala aí, Liprinho. Como foi o Jutão, você viu? Cadê o... Abre o microfone, Liprinho. Tá Bora! Aberto. Não, tá aberto não. Vale. Abre, vem aqui, Leprinho. Vem aqui. Abre o microfone dele aí. Tá aberto. Vem aqui, Leprinho. Fala aqui no meu microfone. Pronto. Como é o... Fala aí! Abre o microfone, Jefferson. Pronto. Abre o microfone, Jefferson. Bora, meu filho. Abre o microfone. Deixa o menino falar. Sai, vizinho. E tá? Pronto. E aí, viu? O Mingau desandou, viu? Tá certo. Eu acho que ele vai ser no bloco de Daniela Mercury. É verdade. Vamos lá, Jefferson. Tem mais algum recadinho? Vá, Jutã! Vá! Nau Alves! Engrossa essa voz, homem! Vá! Jutã, a saúde de Simões Filho vai de mal a pior. Ô, Nau Alves. Recado de Nau Alves. É o prefeito Dinha, Diógenes Tolentino. Prefeito, rapaz, que o povo elegeu pensando que ia fazer uma boa gestão, tá desgraçando com a cidade. O povo já tá sentindo saudade de Eduardo Alencar, viu? O povo tá com saudade de Eduardo, viu? E olha que lá o prefeito elegeu a mulher deputada, viu? A Kátia, não é? E a cidade tá um Deus nos acuda. Seu Dinha, Diógenes Tolentino. O espaço tá aberto, prefeito, se o senhor quiser se pronunciar. Diga aí mais um recado. Bilica Castelo, ele voltou aqui na live e colocou Jutão prefeito 2020 em Lauro de Freitas. Deus é mais. Não fale, não me jogue na política não, meu filho. É melhor ser amigo do rei do que ser o rei. Não é isso? O amigo do rei não tem ninguém na porta pedindo alguma coisa. Já o rei, tá todo mundo na porta do rei. Não, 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 não. Não é melhor ser amigo do rei. Marmió, como diz minha avó. Vai, Jefferson, com o seu blusão mais conhecido na Bahia.
Daqui a pouco a gente volta com mais recadinhos da nossa live. Lembrando... Tem um recado ali enorme, né, mas você tá tentando decifrar? Tô repassando ele aqui, daqui a pouco eu trago esse recadinho. Pronto, vamos pro WhatsApp, meu irmão. WhatsApp, rapidinho que eu vou chamar mais repórteres. Hoje eu quero dar vez e voz ao povo. O povo não tem onde falar, tem que falar comigo, né? O povo manda mensagem pra mim aqui, eu tenho que botar no ar. Tem uma fila aqui pra eu mandar aqui, pra já já a gente colocar no ar. Diga aí, mais recadinhos do WhatsApp. O próximo recadinho agora é esposa de Rai, tá? Sim, aqui pra mim. Esposa de Rai. Vamos lá. Diga aí. Jutão, mande Raí comprar um coador novo, que daqui eu já joguei fora, que não presta, que tava um buraco grande, enorme. Estamos ligados, viu? Na Bahia Política. Ai, de linda, bota o recadela de novo. Okay. Na verdade, rapaz, o homem tá fazendo café e o coador tá furado. Aí tá indo, Limpinho. Limpinho, seu coador tá furado? Não. Tá não? Abre o microfone dele aí, rapaz. Tá aberto? Deixa aberto de Limpinho o tempo todo. Tá aberto? Só tá furado o seu coador, Limpinho? Tá não. Tá não? Tem certeza? Seu coador tá furado, Jefferson? Não, ele tá novo. Sempre foi, então, sempre estará. Tenho lá minhas dúvidas, viu? Mas vamos lá, bota o recado aí da esposa do Rai aí de novo lá. Jutão, mande Raí comprar um coador novo, que daqui eu já joguei fora, que não presta, que tava um buraco grande, enorme. Estamos ligados, viu? Não, o engraçado... Bahia Política. O engraçado é que ele mandou um recado pra mim na sequência no WhatsApp. Jutão, não coloca esse áudio no anão, rapaz. Ela tá fazendo pra me perturbar. Ô, meu irmão, não tenho culpa. Quando eu mando já pra minha equipe, já vai pro crivo, né? E aí não tem jeito. Os recados do povo tem que ir pro ar. Alô, Robério! Vai ter ou não vai ter o carnaval de Nazaré do Jacuípe? Robério sumiu. O vereador Robério sumiu. Não é? Eu tô sabendo que não vai ter mais, né? Eu fiquei sabendo que não vai ter mais o carnaval de Nazaré do Jacuípe. Né? Teve algum problema que teve aí. Vou esperar que o Robério entre em contato com a gente. Você de Nazaré do Jacuípe aí, conhecer o Robério aí, pergunta a ele, né? Eu soube que não vai ter mais o carnaval de Nazaré do Jacuípe, né? Mas vamos lá. Toca o barco, mais um áudio do WhatsApp. Vamos lá conferir quem é a próxima pessoa a falar com a gente, Jutan. Quem vai será? Luísa de Conceição. A próxima do Jacuípe. Vítima agora. Quem é ela? Luísa de Conceição do Jacuípe. Fala, Luísa! Bom dia, Jutan Araújo. Sou eu. Bom dia para toda sua família. Obrigado. Amigo, amiga, para todos e todas. Ótima quinta-feira para você e para todos nós. Até às 12 horas. Luísa da Vila Esperança. Tchau. Pronto, valeu, Lulu. A nossa querida ouvinte Luísa da Vila Esperança. Tem mais recadinho chegando aí? Tem sim, vamos lá com o próximo recado. Quem vai falar agora, na verdade não é somente um, são dois. É o Cosme de Simões Filho. Vamos lá, Cosme. Diga aí, Cosme. A diferença de um para o outro, Juta, são segundos... São colados com o outro. Quando o áudio tá invertido. Tá invertido. Chegou invertido o áudio. Coloca primeiro o de baixo, depois o de cima, né? É uma denúncia que ele fala da falta de água. Ele até confunde. Diz que o recibo da energia chega, mas não chega a água. Ele confunde tudo. É que o povo quando vai reclamar, rapaz, o povo se empolga de um jeito. Mas coloca no ar a reclamação do Cosme aí da cidade de Simões Filho, Bahia Brasil. Jutão, bom dia, mais uma vez, detona Simões Filho, que eu não acredito numa coisa dessa. Como é que pode, velho? Os dois condomínios aqui, Alvorada e Ipitanga. No Ipitanga, um colado com o outro, tem água e no outro não tem. Segundo o áudio dele. A diferença de um para o outro, Jutão, são segundos. São colados com o outro, condomínio Alvorada e o Ipitanga. É. O Ipitanga tem água, nunca falta, o Alvorada falta água todos os dias. Já tem o quê? Já tem 5 dias sem água aqui. E a conta de luz da gente chegando. Isso é um absurdo, velho. Detona aí porque essa embasa tá sempre bagunçando com a gente. A gente já não aguenta mais isso. A gente paga nossas contas para ficar recebendo o quê na torneira? Só ar, porque água não tem. É vento no encanamento e o povo na tubulação, né? Eu costumo dizer que sempre. É vento no encanamento e o povo na tubulação. O que não deveria chegar é o recibo, né, Dilinda? Mas o recibo chega ó, rigorosamente em dia. É igual a Dona Coelba, né? Dona Coelba, o cara entrega o recibo na hora. Sai na maquineta, Dilinda. Daqui a pouco a embaixo adota isso. Né? Mas eu acho que não adota, sabe por quê? Porque quando entregar, corre o risco do cara tomar um carreirão no bairro, sabia?
Quando o cara entregar o recibo na hora ao morador, o morador sem água, o morador sem receber uma gota de água e o recibo chegar, o cidadão corre de tomar um carreirão, sabia? Ô, meu irmão, sobra pro coitado, né, que não tem nada a ver, pai de família trabalhador. Tem mais um áudio aí? Não, já a gente volta trazendo mais recadinhos do WhatsApp. Lembrando que você pode enviar o seu recado através do 71996426950. Repetindo, 71996426950. Agora é hora da hora! São precisamente 12 horas com mais 57 minutos, 12h57. Maguila falou na live aí, Jefferson, dá pra dar uma corridinha aí? O grave de você parou na live, que tem um apareceu aqui que Maguila falou alguma coisa na live, não é? Não. Eu não sei que live foi, que face foi, mas nosso querido Maguila falou uma coisa na live. Bom dar uma olhadinha aí, né? Nosso querido Maguila San, diretor geral executivo e o faz-tudo da nossa Mix Bahia FM. Aí da Mix, que não, se não fosse, né, Maguila e a determinação dele, né, de correr atrás, de brigar, né, de fazer as coisas acontecer. É por aí, Maguila, é por aí. O importante, Maguila, é a gente chegar à noite em casa e botar a cabeça no travesseiro e dormir bem. Acho que esse é o salário moral, independentemente do bambá. O dinheiro compra tudo, mas ele não compra dignidade, ele não compra felicidade. Ele ajuda na felicidade, mas ele não compra felicidade, ele não compra nada disso. Então a melhor coisa, não é, Leprinho, é acordar de manhã, saber para onde você vai, não é? Saber que você tem um compromisso, um trabalho, uma atividade honesta para você tocar. Isso aí é o que faz bem a todos os brasileiros que pensam dessa forma, né? Que pensam, que acreditam que só o trabalho, somente com o trabalho você consegue conquistar os seus objetivos. Então, Maguila, um forte abraço para você. Eu sei da sua luta, da sua labuta, não é? Aí na frente da nave mãe. Eu sei muito bem o que é isso. Né? Tem dia que eu vejo Maguila, Adilina, ele tem um diabo de um calombo, de uma pedrada que ele tomou na infância, na cabeça, que tem dia que tá desse tamanho assim, ó. É, meu irmão. As pessoas encontram a gente nas ruas e não imaginam que nós somos seres humanos, temos problemas também, como todo ser humano tem. Temos contas a pagar, temos prestações de contas a colocar, né, nas empresas da gente, não é? Aos nossos parceiros, às pessoas que colocam e ajudam a manter esse programa no ar. Então as pessoas olham para a gente apenas como um objeto, um robô, onde despejam, né, suas cargas e não ouvem e nem, não estão nem aí e não se preocupam com a gente. Então às vezes quando chega a noite, eu fico olhando no WhatsApp, né, tem muita gente que à noite fala comigo no WhatsApp: e aí, Jutão, como é que tá você? Como é que foi o seu dia? Porque é o horário que a gente, quando chega em casa. E olha que quando eu tô de boa, não tô muito cansado, eu durmo em Salvador, né? Eu vou direto para Salvador, durmo lá. E quando eu tô cansado demais, eu durmo em Camaçari, não é? Aí é onde eu paro e digo assim: poxa, sou ser humano também. Preciso tomar um banho demorado, preciso jantar, preciso fazer alguma coisa normal como ser humano. Mas aí já bate logo o cansaço, o sono, porque o dia seguinte me espera. É assim a vida, viu? É assim a vida. O recado do Maguila aqui na live pra você é: larga minha cabeça, porra! Ô, Maguilinha, essa sua cabeça não largo nunca, sabe por quê? Porque eu estou dentro da sua cabeça e do seu coração. Bota o nome da rádio aí, meu filho. Vai. Mix Bahia FM. Pronto, ele comanda a Mix Bahia FM. Alô, Jajá, que comanda essa aqui, ó. Terra Nova FM. Alô, Alexandre, alô, Jean. Estou lá no prédio dela, ó. Oração FM. FM. Pronto, conversa aqui é essa. Deixa eu chamar logo o Noel Tavares, na sequência, intervalo comercial, e eu volto com recadinhos da live e também mais recadinhos do WhatsApp. Intervalo comercial daqui a pouquinho, porque agora eu vou girar com a unidade móvel de VHF número 2. Tudo sobre o Carnaval da Bahia, só se fala nisso. Linha aberta, unidade móvel ao vivo. Noel Tavares. Oi, Jutão, forte abraço, boa tarde, tudo bem? Olha, Jutão, o último dia do Esquenta Carnaval aconteceu ontem com o desfile de fantasias, de fanfarras, charangas, bandas de sopro e muito mais. Tudo aconteceu no Circuito Sérgio Bezerra,
na Barra, que é do Morro do Cristo até o Farol da Barra. É um percurso menor do que Barra Ondina. A questão é que a prefeitura montou também essa estratégia como uma forma de dar vez e voz àquelas famílias e aos grupos em que participam de bandas e fanfarras e charangas. Nada de trio elétrico, porém, meio mundo de gente. E a expectativa da hotelaria, a expectativa da prefeitura é de cerca de 1 milhão e 800 mil pessoas em Salvador. O governo do estado também fala em 2 milhões de pessoas e por aí vai. Ontem, cerca de 20 atrações na Barra fizeram a festa para essa galera. No anteontem houve também evento e muita pancadaria quando a polícia teve que entrar em cena para acalmar os ânimos das pessoas. Hoje é quinta-feira. A abertura oficial da festa acontece a partir das 18 horas, quando o prefeito de Salvador, ACM Neto, entrega a chave da cidade ao educador social Reinaldo, ou seja, Renildo Barbosa, de 119 quilos. Ele é o Rei Momo e derrotou 15 candidatos para chegar a esse título. A rainha do carnaval e as princesas também vão participar, e depois em que o governador e o prefeito de Salvador façam a entrega da chave da cidade ao Rei Momo, começa o desfile oficial. Antes vai acontecer a inauguração da sala de imprensa, esse ano leva o nome de Paulo Galdense, ex-secretário estadual de Cultura e Turismo, morreu aos 74 anos, e no entanto é uma homenagem que a Prefeitura de Salvador resolveu fazer ao político. E em seguida, a farra, a festa começa oficialmente com diversas atrações. Léo Santana, Piscirico, Xande de Pilares e Nelson Rufino, ainda o do El Chan e muito mais. É o Carnaval de Salvador que promete, e promete muito. Ainda vai ter a Mulherada, Alerta Geral, Bloco da Capoeira e muito mais. Proibido Proibir, que já faz sucesso e participa do Carnaval de Salvador há muito tempo. Então, essa é parte da programação. A Polícia Militar montou um esquema, juntamente com a Polícia Civil e Corpo de Bombeiros. No total, dá um efetivo de cerca de 26 mil pessoas trabalhando pela segurança do Fulião. O Estado e a Prefeitura também fizeram todo o esquema, com postos de saúde, com trabalhos principalmente para observar essa situação de discriminação racial, assédio moral, agressão à mulher, agressão a homens também, aqueles que são tirados amalhados ou não, em que vão para o circuito, infelizmente, para brigar ao invés de brincar e passear a valer. Vamos falar um pouquinho de segurança, Jutan? Os portais de abordagem da Secretaria de Segurança Pública são equipamentos fundamentais na redução da violência no Carnaval de Salvador. Eles vão ganhar agora, em 2019, o reforço de câmeras com sistema de reconhecimento facial. Ora, quando cada pessoa passar por essas situações de abordagens, além de estar equipada com o sistema que vai barrar, se, por exemplo, o cara tiver com uma faca, tiver com uma arma de fogo, vai dar o sinal tu, tu, tu. Além disso, tem o reconhecimento facial. Se quando a câmera bater no rosto dele, perceber que ele tem mandado em aberto, que ele está foragido, com certeza, pode ter certeza que ele nem do carnaval vai participar. Vai sair algemado para em seguida ir para a delegacia. A Polícia Civil, Militar, também Corpo de Bombeiros vão trabalhar de forma intensa para realmente promover um bom carnaval para todos. Lembrando que o Carnaval de Salvador não acontece só no Campo Grande, na Barra também tem muita festa hoje, mas muita festa mesmo. O Pelourinho, a coisa esquenta a partir do próximo sábado, domingo e também da segunda, mas é o Carnaval de Salvador que oficialmente começa hoje às 18 horas com a presença do governador do estado, Rui Costa, e do prefeito ACM Neto, dentre outras autoridades. Eu volto daqui a pouquinho trazendo outras informações. Cacique, distribuidora de bebidas, Camaçari, Conceição do Jacuípe, Irará. Você fica atento porque tem muito mais para você que é nosso ouvinte e não perde tempo, não perde nada. Tem também em Coração de Maria, e aí eu repito, Coração de Maria, Camaçari
Irará são as cidades em que você pode encontrar o cacique distribuidora de bebidas e também em outras cidades. Eu volto daqui a pouquinho trazendo outras informações. De Salvador, Noel Tavares, bahiapolitica.com.br. É você, Jutão Araújo. Distribuidoras Cacique. Declaração Universal dos Direitos Humanos. Artigo 19. Todo homem tem direito à liberdade de opinião e expressão. Esse direito inclui a liberdade de, sem interferências, ter opiniões e de procurar, receber e transmitir informações, ideias, por quaisquer meios, independentemente de fronteiras. Grupo Bahia Política. Alô, Jutão Araújo. Aqui é o Sargento Vale, comandante do DPM de Terra Nova. Nós, do destacamento de Terra Nova, estamos ligados no Bahia Política. A Rabisco Papelaria é um universo de variedades. Lá você encontra itens na papelaria do mais barato para curso técnico e até os de alta tecnologia. Livraria, brinquedos didáticos, eletrônicos, bonecas, bicicletas, patins, totoca, motos elétricas, skates e patinetes, artigos de armarinho, toda linha de artesanato, utilidades para o lar, objetos de decoração, bolsas femininas, malas de viagem, toda linha de presentes criativos, sofisticados e com preço irresistível. E se você for decorar a sua casa para os festejos, os itens de decoração mais criativos você encontra na Rabisco Papelaria. A Rabisco Papelaria tem o melhor preço e o maior prazo da região. Aceitamos todos os cartões. A Rabisco Papelaria fica na rua João Hipólito de Azevedo, ao lado do Banco do Brasil, em Conceição do Jacuípe. Vem pra Rabisco Papelaria, tudo em um só lugar. Vem pra Rabisco Papelaria, um mundo de novidade, a mais completa da cidade. O Brasil vive uma tragédia. 1.388 casos de estupro por dia, quase um por minuto. Existe uma pena de até 30 anos. Para ajudar a vítima, existe uma lei. A Lei do Minuto Seguinte. A lei que garante atendimento completo, gratuito e imediato a vítimas de estupro em hospitais e postos de saúde do SUS, sem antes precisar ir à delegacia ou fazer BO, porque a palavra da vítima é suficiente para fazer valer a lei. Lei do Minuto Seguinte. Sua palavra. Está no ar mais uma edição do Amélia 360, o boletim semanal da Prefeitura de Amélia Rodrigues. O carnaval está chegando, mas com a Prefeitura de Amélia Rodrigues, a maior alegria é trabalhar pela população. Na última quarta-feira, através da Secretaria de Educação e Cultura e o CEPLAN, a Prefeitura iniciou o processo de capacitação dos conselheiros municipais. O Colegiado de Desenvolvimento Territorial também marcou presença na ocasião. O objetivo é qualificar as lideranças da nossa cidade para que possam prestar um serviço cada vez melhor ao cidadão. E para os alunos da rede municipal, os novos fardamentos já chegaram e estão sendo organizados para serem entregues. Tem tênis, meias, camisas, bermudas, calça jeans. O fardamento completo para as nossas crianças. Algo inédito em nossa cidade. É a Prefeitura de Amélia Rodrigues valorizando ainda mais a educação. É trabalho que não para. Prefeitura de Amélia Rodrigues. Grande outra vez. Jutão Araújo. Tenente Isaac, comandante do 5º Pelotão da Polícia Militar em Conceição do Jacuípe. Um grande abraço e todos nós estamos ligados no programa Bahia Política. Distribuidoras Cacique, chegando lá, você não resiste. Cacique Distribuidoras, é pra sua festa. Ficar de boa, cacique, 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 hoje eu quero é beber. Cacique, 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 hoje eu quero é farrear. Chegando mais um verão, a família cacique sempre à disposição. Seja em qualquer estação, tem um cacique aí na sua região. Cacique, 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 hoje eu quero é beber. Cacique, cacique,
caciquear, hoje eu quero é farrear. Vai no cacique comprar, nossa matriz é em Coração de Maria. E tem também filial em Camaçari, Berimbau e Água Fria. Cacique, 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 hoje eu quero é beber. Cacique, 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 hoje eu quero é farrear. Distribuidoras Cacique. Um site de notícias atualizado com tudo que você tem direito. Esse é o portal Bahia Política. Os bastidores do poder com toque que todo mundo entende. Um portal onde a sua opinião é respeitada e debatida pela nossa equipe. Bahia Política, além de ser portal, é programa de rádio. Tudo isso com marca do radialista mais querido do Brasil, Jutã Araújo. Acesse agora www.bahiapolitica.com.br ou baixe nosso aplicativo no seu celular Android. Bahia Política. Depois da GIC Fibra, eu posso acessar os meus sites favoritos. Meu filho jogar sem travar, minha esposa agora assiste os tutoriais no YouTube. E de quebra, a minha tia pode mandar mensagem no WhatsApp sem o famoso reloginho. Ligue e contrate 759-8113-4128 3243-1061. Alô, Jutan. Quem fala aqui é o Capitão Joelson, comandante da 3ª Companhia de Polícia Rodoviária Estadual. Estou ligado em seu programa Bahia na Política. Estou junto com você, companheiro. Um abraço. Eu sou a construção de um sonho. Nasci para ser um fazedor de mundos. Não importa o lugar onde nasci, eu sou um construtor do mundo. Não importa as diferenças de raça, de religião, de crença ou de lugar. Eu nasci para brilhar, cuidar, proteger, plantar, construir e ensinar. Eu sou meus sonhos construídos. Eu sou teus sonhos pretendidos. Calçado descalço a percorrer o universo. Eu sou o sonho de um novo mundo, sem opressores ou oprimidos. Eu sou a estrada da vida. Eu sou a vocação do mundo. Unir-me, construindo sonhos. Inscrições abertas. Olá, Jutan. Aqui é o Tenente Sacramento, comandante do 3º Pelotão em Costa de Maria. Estamos juntos, ligados no Bahia Política. Um abraço. Atenção, pessoal! Vamos falar de saúde. Você que está sofrendo com dores nas pernas, braços, problemas de má circulação, pare de sofrer. Use a pomada Neymax. Sofreu algum tipo de pancada, torção, aquela dor no pescoço? Use a pomada Neymax. Você que tem problema de artrite, artrose e reumatismo, diga adeus à dor. A pomada Neymax é um anti-inflamatório natural que vai agir diretamente no local da dor, aliviando rapidamente suas dores. Agora você já sabe, a pomada Neymax você encontra somente nas melhores farmácias da sua cidade. Pomada Neymax, a campeã contra as dores. Alô, Jutan. Aqui é o Major Átila, comandante da Rondesp Leste, Feira de Santana. Eu também estou ligado, irmão, com vocês aí no Bahia Política. Um abraço. Atenção, emissoras. Em 3 segundos, retornar à Rede Bahia Política de Comunicação. Melhorando a cada minuto. Tentando chegar onde você merece. Grupo Bahia Política. Site, rádio e TV. O programa é Bahia Política, porque você tem direito a um canal aberto e democrático. Por isso, vê lá onde pisa, respeite a camisa que a gente suou. Respeite quem pôde chegar onde a gente chegou. E quando pisar no terreiro, procure primeiro saber quem eu sou. Respeite quem pôde chegar onde a gente chegou. Jutã Araújo. É hora da Hora da Bahia, uma da tarde com mais 17 minutos, 1h17 até 2 da tarde, enquanto você está almoçando, eu não estou comendo nada. Ai, que fome! Bom dia, nobre Jutã Araújo. Ame hoje. Perdoe hoje, demonstre hoje, não deixe para amanhã. Lembre-se, somos instantes e num instante não somos nada. Que seja abençoado e abençoante o seu dia. Noélia, ei, que bacana, mensagem bonita, viu, Noélia?
de Conceição da Feira, Noelle, um beijo pra você. Obrigado pela mensagem, viu, minha flor? Ela falou também do comentário que eu fiz sobre Madre de Deus. Ela diz aqui no meu WhatsApp aqui. Ela tá falando aqui, bateu, Jutan. Sua linha de raciocínio foi no ponto crucial, pura articulação política aí. Será que eles pensam que o povo vai acreditar nessa força? Né? Faça-me uma garapa de limão balão, viu? Ô, Noélia, beleza, minha querida. É como eu digo, eu tenho minha opinião. Ninguém é obrigado a concordar com a minha opinião, entendeu? Ninguém é obrigado a concordar com a minha opinião. Mas eu tenho a minha opinião e expresso aqui, doa quem doer. Eu não vivo de político, eu não sou político. Não tenho um parente nenhum em folha de prefeitura, de câmara nenhuma. Então posso falar, tenho liberdade pra fazer isso. Né? Tenho liberdade pra fazer isso. Vasculha aí, gente, vasculha aí. Pega o nome da minha família toda aí, né? E vai ver se eu tenho algum parente na prefeitura de alguma cidade. Na câmara de alguma cidade. Viu aí? Então eu tenho liberdade pra falar realmente o que eu penso e o que eu acho. Não é? E o político que não gostar de juntar, meta o dedo no olho e rasgue. Não é? No próprio olho. Epa, que é isso? No próprio olho, meu irmão. Epa, que é isso? Pra ele não fazer isso no olho do eleitor, né? Mais do que já faz. Eu tenho um recadinho da live aí, rapidinho, Jefferson. Eu tenho um recadinho também do WhatsApp. Libera logo do WhatsApp aí, porque tem muita gente falando comigo aqui, mandando áudio pra mim, viu? Muita gente mandando áudio, não é? É dose. Cadê que... Vamos lá, tocando barco. Tocando barco aí pela live. Já já eu solto os recadinhos aqui do WhatsApp. Vamos lá aqui na live, Jutão. O recado do Ailan Pereira. Ele diz assim: Conceição acorda triste. A Conceição que ele se refere é a Conceição da Feira, viu, Jutão? Vale salientar isso. Acorda triste mais uma vez com a má aplicação do erário público. As contas foram julgadas pelo TCM e a reprovação não foi somente por ultrapassar a contratação de pessoas, pais e mães de família, mas foram reprovadas mais uma vez por ausência de comprovação de despesa e falta de aplicação obrigatória. Assim como o TCM obrigou o ressarcimento de 2 milhões com recursos pessoais na última conta reprovada, desta vez obrigou em outro ressarcimento com recursos pessoais. 30% dos subsídios pelo índice de pessoal. Multa de R$5.000, ressarcimento de R$49.414,07 por razão de despesas ausente de comprovação. E tem mais. E não aplicou o índice mínimo na saúde. O índice mínimo na saúde seria de 15%. Ele aplicou ali cerca de 14% e 40% e alguma coisa. Já vou no site TCM para verificar isso. As contas foram reprovadas, as contas que o Ailan se refere, são do prefeito Pompílio, prefeito de Conceição da Feira. Ele ainda colocou aqui embaixo... Olha o nome do prefeito, Pompílio. Pompílio Pomposo. Me lembrei agora de um desenho animado que tinha em 1900, cachorro lascou a boca. Pompílio Pomposo. Cadê aquele cabo, Jefferson, que tinha aqui da extensão? Vamos improvisar aqui. Aquele cabo tá onde? Depois que mudou tudo pra maleta. Aquele cabo fêmea aqui tá onde? Verifica de que maleta que tá aí pra gente colocar no ar. Diga aí que Lipinho pega, vai. Tá por ali, Lipinho. Pega ali, Lipinho. Procura a maleta aí. Estamos ao vivo. É no improviso aí. Vamos lá. Continue aí, Jefferson. Vamos lá. Na sessão desta terça-feira, ali foi o recado do Ailan. Agora a gente vai no site do TCM. Estamos aqui, na verdade, no site do TCM para trazer a publicação, né, Jutan? E a publicação diz assim: na sessão desta terça-feira, portanto, dia 26, o Tribunal de Contas dos Municípios rejeitou as contas da Prefeitura de Conceição da Feira. Que data foi? Dia 26 do 2. 26 agora, terça-feira. Terça-feira agora. Na responsabilidade de Raimundo da Cruz Bastos, referente ao exercício de 2017. De acordo com o acompanhamento técnico, o gestor em seu segundo mandato não reduziu as despesas com o pessoal ao índice máximo permitido na Lei de Responsabilidade Fiscal. O relator, conselheiro Raimundo Moreira, também apontou em seu parecer o fato que o prefeito não
não atender, o fato do prefeito não atender às obrigações constitucionais no que diz respeito às ações de serviços públicos de saúde, além de não realizar o recolhimento de multas de sua responsabilidade. O gestor aplicou 14,43% da receita nas ações e serviços de saúde, não atingindo o percentual mínimo de 15%. Já a despesa de pessoal total com pessoas correspondeu, Juta, a 68,9% da receita corrente líquida do município no exercício, superior, portanto, ao limite de 54% previsto na Lei de Responsabilidade Fiscal. Ou seja, traduzindo a linguagem técnica, o prefeito não cumpriu a lei. Pronto. Não cumpriu a lei. É que se a gente for ler a linguagem do TCM aí, o povo não vai entender. Prepara aí, viu? Manda o link aí. Tá no site do TCM. Coloca aí no Bahia Política a matéria. Viu, Leprinho? Coloca no Bahia Política. Eu concordo plenamente aí. O prefeito não... Agora o problema é que as contas dele sendo rejeitadas... Se ele tiver a maioria na Câmara, passa. Aí eu pergunto, pra que zorra serve o TCM? Pra que zorra serve o TCM, o Tribunal de Contas dos Municípios? Pelo amor de Deus. Vamos lá pra live, tem mais recadinho na live? Vamos aqui na nossa live no Facebook. Você que não mandou seu recadinho ainda já sabe, viu? Juta Araújo Radialista é o Facebook, estamos ao vivo neste exato momento. É uma página, gente. Então não dá pra adicionar, é só clicar em curtir que você já vai estar acompanhando. Jutan já vai saber que você tá coladinho com ele através das redes sociais. Eu tinha parado no... Deixa eu ver, Juta, no Ailan? Não, né? Parou no Ailan, no recado Ailan. O último agora foi o Ailan, né? Isso. Tá certo. A Cássia Coutinho assistindo a gente. O Bilica Castelo, ele colocou sucesso. Deus abençoe vocês. Valeu, Bilica Castelo. Um forte abraço. Cássia Coutinho também. Ligadinha sempre antenada, viu, meu irmão? Não passa nada na live. Um abraço, Cássia. Mas recadinho? Gão Ronald, ela colocou, deu risada, depois colocou, você gosta, viu, Jutan? Robério. Cadê? É o mesmo recado ou outro já? Ela mandou três recados separados, né? Pronto. Ela colocou, Robério está aqui na barra pulando. Oh, meu Deus do você céu. Você falou de Robério que sumiu. Robério está na barra pulando, aí o carnaval de Robério. De lindo, imagine Robério, o vereador Robério pulando no carnaval da Badina. Que tragédia, né, Aí, na hora, as emissoras saem do ar, desliga, desconectou o plug. Vereador Robério! Aí, a gente tá caladinho, né, Dilina? Dilina, cadê a vinheta? Ele tá caladinho, né? Quem tá no bom tá calado. Que beleza! Quem tá no bom tá calado, e Robério tá no bom, né? Viu aí? Ele tá caladinho. Calado! Tá caladinho! É? Que beleza. Repete aí o Facebook, Jefferson, que o povo quer saber como é que faz pra me acompanhar, Juta assistir Araújo. Ao vivo o programa Bahia Política, gerado aqui dos nossos estúdios. Diga aí. Juta Araújo Radialista no Facebook. É só colocar ali no campo pesquisa, colocar ali Juta Araújo, você vai achar muito, muito, muito fácil. Ele tá com uma foto, o fundo lilás, né? O fundo ali, e roxo o fundo, com a camisa branca. Isso aí você tá falando a camisa branca? Aqui, ó. A do foto perfil, do perfil. Né? Porque pode aparecer os outros. Entendi, ali entendi. Né? A foto do perfil. Pensei que era live do estúdio. Não, não. Olha, Marli de Birimbau tá aqui ligadinha com a gente. Um beijo, viu, Marli? Ligadinha sempre com a gente. Eunice, a mulher que me enrola com a cocada. Ah, meu Jesus. Até hoje eu tô esperando a Eunice com a cocada, sumiu. Viu, Dilina? É, Dilina, sumiu. Eunice com a cocada. Né? Ou ela tá levando e dando pra Maguila entregar pra gente, viu, Dilina? E entregar doce a gordinho já sabe o resultado qual é, né? Ninguém vê mais nada. Fica por ali mesmo. Mas o recado da live aí, Jefferson. Tem recado do diretor, viu, Jutan? Da Mix. Ele colocou põe assim, ar, quero saber onde que vocês arrumam essas cadeiras. Acharam essas cadeiras. Ô, meu irmão, foi no Magazine Luiza. Viu, Magazine Luiza. Já falei com ficaram ele. Bonitas, não foi? Bonitas aí. Tem que não é propaganda não, mas foi um pau pra gente achar. Cadeira desse tipo assim, que desce pra aguentar, inclusive o Jefferson Santos. Verdade. Não é? Vamos lá, tem mais recadinho? Reforçado. Coloca no ar. Vamos lá, o recadinho agora é de, deixa eu ver, Givanilton Reis. Ele, Jutan, coloca assim, Jutan, o prefeito daqui de Mata de São João fica pavimentando ruas já pavimentadas. E quando enquanto os moradores da rua Travessa da Mangueira e outras ruas aqui
no Monte Líbano, né, que é uma localidade de lá, vivem na poeira e também na lama. O recadinho do Givanilton Reis. É só continuar votando no grupo dele. O grupo dele agora que tá brigado, querendo o fígado de Lulu, tentando destruir Aguinaldo. Vota nesse grupo, vota. Esse grupo já deu o que tinha de dar, meu irmão. Tá na hora da mudança. Francisco Tavares, direto da redação do portal Bahia Política, na cidade de Irará. Gira a máquina. Francisco Tavares. Um abraço aqui pra Daiane de Oliveira dos Campinhos, ligadinha com a gente. Um beijo pra você, viu, Daiane? Obrigado pela mensagem aqui, sempre ligadinha com a gente. Francisco, forte abraço, boa tarde, meu irmão. Boa tarde, Jutan. Boa tarde, amigos e amigas ouvintes do Bahia Política, o programa mais estourado do rádio baiano. Além de ouvir o Bahia Política, você pode acessar www.bahiapolitica.com.br e ficar bem informado de tudo o que acontece na Bahia, no Brasil e no mundo, ok? Olha, Jutan, o ano passado ocorreu um crime, né, o Juscelino Carneiro Catureba, de 54 anos, ele foi assassinado dia 23 de fevereiro do ano passado, 2018. E o Conselho de Sentença se reuniu essa semana e condenou o réu Cássio Santos de Lira, né, a uma pena de 15 anos de reclusão em regime fechado. Né? E de acordo com a promotora de justiça, a Semiana Cardoso, foi um crime qualificado como motivo fútil e em condições que dificultou a defesa da vítima. Ela afirma também que a própria família da vítima compareceu à audiência e contou como o crime aconteceu. Não sei, disse ela, não sei se os jurados consideraram isso, mas acho que é um fator a ser considerado, tendo em vista que demonstra a personalidade do acusado voltada para o crime, afirmou a promotora, né? A defensora pública, a Manuela Passos, recorreu da sentença, segundo ela, devido às peculiaridades do caso, imagine, e principalmente devido à pena, que, no entender dela, foi bastante elevada. A tese seria de insuficiência probatória em relação às circunstâncias qualificadoras por motivo fútil e do recurso que impossibilitou ou dificultou a defesa da vítima. A defesa entende que elas não restaram demonstradas cabalmente durante a instrução, ação pela qual foi precária a condenação nesse sentido. Os jurados são pessoas do povo que não têm conhecimento técnico jurídico, então todas as circunstâncias, ainda que de caráter pessoal do acusado, acaba influenciando o julgamento, disse a defensora pública em uma entrevista em um site. Né? Então tá aí, o que nos chama a atenção, Jutan, é que essa condenação desse indivíduo veio num prazo realmente bastante curto. Né? Aí, quem dera que a justiça agisse em todos os casos dessa forma. Em um ano, exatamente um ano, ele foi julgado e condenado, né? Se fosse assim, todos os casos seria realmente a maravilha, porque nós temos casos aí que tem 10, 15 anos e que não foram julgados ainda, né? Se a justiça agisse dessa forma, seria ótimo. Pois é, Jutão, lembrando que a nossa intervenção aqui no Bahia Política tem oferecimento de Brasil Gás, e lá você sabe, você compra o seu botijão com um precinho bem lá embaixo, a qualidade é insuperável. E você na compra do botijão, você ganha um cupom e concorre a um Vale Gás, né? A um Vale Gás todas as sextas-feiras. Peça o seu botijão azul pelo WhatsApp 981029000 ou pelo 0800-284-2191. Valeu, Jutan? Pois é, meu irmãozinho. Tavares de Irará para o programa Bahia Política. Retornamos daqui a pouquinho. Grupo Bahia Política. Jutan Araújo, sempre ao lado do povo. Tá importando Francisco Tavares. Gente, lembra que eu falei do coador, não é? A ouvinte falou que o coador do marido tá furado, não é? Imagine, lá de Candeias. Imagine, a mulher mandou. Eu tô com a foto aqui, eu vou botar no meu status do WhatsApp. Pronto, quem me segue no status do WhatsApp
vai ver agora, né? O coador de Raí. Coador. Deixa eu botar aqui, coador. Vou botar, tá furado mesmo. Vou botar só assim mesmo. Tá furado. Bota seu Instagram também aí para as pessoas já saberem onde acompanhar mais stories. É, rapaz, tá furado mesmo. Tem como botar aqui? Tem, você bota no que vai aparecer o nome pro pessoal, né? Pronto, isso. Coloca. No status do WhatsApp. Pronto, aí já coloca lá. Aí eu já boto aqui o arroba, final, é isso? É, coloca como. Arroba. Assim é. Isso, do jeito que tá lá. Pronto. Pronto. Já coloquei, já fui. Quem me segue no WhatsApp, vê meu status aí agora, que eu acabei de postar o coador. Bota de novo o áudio aí, esses dois áudios aí. Primeiro foi a esposa denunciando. Ó, pra aí, Maguila, que coisa, né? Só no Bahia Política é assim, é jornalismo, entretenimento. É um programa gostoso de se ouvir por isso. Bota o áudio primeiro da mulher reclamando que o coador do marido tá furado. Põe no ar. Jutam. Mande Raí comprar um coador novo, que daqui eu já joguei fora, que não presta, que tava um buraco grande, enorme. Estamos ligados, viu? Na Bahia Política. Pronto. Aí ele viu que ela mandou um áudio. Já tá no meu status. Comenta aí, gente, meu status. Pode comentar aí, meu status. Eu coloquei o coador furado. A mulher fazendo queixa que o coador do marido tá furado. Que coisa, viu? Aí o marido mandou um áudio pra mim na sequência. Põe no ar. Essa baixinha é doida, Jutão. Você é doida? Faz isso não, pô. Procurando brincadeira. Valeu, meu irmão. Um abraço. Não fiz nada demais, então. Você tá pedindo pra não fazer, não fiz nada. Só botei seu áudio, o áudio dela, e coloquei o coador arrombado, de lina, furado, não é? Tá. No meu status do WhatsApp. Pronto, a conversa aqui é essa. Meu número do WhatsApp é esse aqui, ó. Mande seu WhatsApp para Jutan Araújo, 71 99642-6950. Agora eu vou até Camaçari, Moeda Forte da Bahia. Já já tem mais recadinhos do WhatsApp. Tem Pedro Bocão que mandou um áudio. Tem muita gente aqui falando comigo no WhatsApp. Mas agora eu vou até Camaçari rapidinho, a Moeda Forte da Bahia. Lembrando que tem programa amanhã, viu, seu Maguila? Pra você não ir aí. Dilina, Maguila quer ir pra Carnaval da Saudade. Quer ir atrás do trio Tapajós. Imagine, Maguila, Jutão, será que vai ter o trio Top 69? Trio Joia, hein, Maguila? Trio Esculacho, trio Paz Mendonça, quem é das antigas sabe do que eu tô falando. Eu já curti, rapaz, esses trios todos. Eu não sei se existe mais algum, né? Tinha um trio da Insinuante, que é hoje o RG do meu amigo Rubinho, não é? Trio potente, pra mim, o melhor de Salvador. Melhor de Salvador, pega qualquer um trio elétrico aí e bota no bolso. Inclusive o Barretão. Quem é o Barretão perto do RG? Na minha opinião, não é? Barretão já teve uma qualidade de som muito melhor. Hoje, não é? Aliás, Carnaval de Salvador, meu irmão, tem hora que você vê cada lata véia tocando, meu irmão. Aliás, em Camaçari, uma vez a prefeitura contratou um trio que dava choque. O cantor, no meio do show com o microfone, alô, galera, aqui da comunidade, tomou uma carga d'água, pelo amor de Deus. Hein? Vamos lá. Bota agora Antônio Cruz, gira com a patrulha aí. Patrulha 931. Delegacia de Camaça ali, o complexo policial, ele que sabe de muitas coisas, ele me contou hoje uma cabeluda. Só não me autorizou a colocar no ar. O povo tá mangando aqui, ó, do coador do Raí de Candeias, viu? Raí, seu coador tá virando. Tá no meu status aqui, o povo mangando, viu? Ô Cruz! Será que o coador de pinto do táxi também dá furado, Jefferson? Né? Não sei, viu, Jefferson? Investi fora disso. Rapaz. Tá furado o pinto? Rapaz. Olha aqui, ó. O Raí mandou a carinha aqui, ó. Todo com vergonha, rapaz. O coador dele tá furado, Dilena. O coador do meu amigo Raí furou, Dilena. Furou. Cruz, delegacia de Camaçari, cadê você? Antônio Cruz. Volta, meu caro amigo Jutão, agora com informações da 18ª Delegacia, hein? Olha, compareceu a 18ª Delegacia João Barbosa, alegando que elementos entraram no quintal de casa e roubaram a escada do trabalho, que ele trabalha botando internet. E aí, meu irmão, roubaram a escada. Uma escada dessa está no valor de mais de R$ 700.
e ele acha que pode ter sido inimigos, porque amigo não levaria. Isso aconteceu no POC 2. Seu João veio à delegacia registrar essa queixa pedindo providências policiais. Ele precisa da escada. Sem ela, fica o ganha-pão, fica comprometido. Compareceu também à delegacia aqui o Erickson. O Erickson, ele que alega que... Erickson Ramos, ele alega que dois elementos armados, numa moto prata, sem placa, no bairro do Ponto Certo, anunciaram o assalto, roubando dele a sua mochila, contendo documentos, habilitação, até um dinheirinho que tinha na carteira, levaram, rapaz. Graças a Deus não levaram o celular, porque estava bem escondido, e os elementos não levaram. São informações aqui da 18ª Delegacia. Houve também homicídio na Estrada das Barreiras, o André Pinto Estrela, 38 anos, e Itácio Pereira Berger, 33 anos, na Boca do Rio, na Avenida Dom Eugênio. São informações. Já em Simões Filho, a polícia investiga a morte de Gabriel Rodrigues Nascimento, de 20 anos, que foi morto por três colegas de trabalho. São informações. Acesse www.bahiapolitica.com.br. Grupo Bahia Política. O programa é Bahia Política, porque você tem direito a um canal aberto e democrático. Atenção, pessoal! Vamos falar de saúde. Você que está sofrendo com dores nas pernas, braços, problemas de má circulação? Pare de sofrer. Use a pomada Neymax. Sofreu algum tipo de pancada? Torção, aquela dor no pescoço? Use a pomada Neymax. Você que tem problema de artrite, artrose e reumatismo, diga adeus à dor. A pomada Neymax é um anti-inflamatório natural que vai agir diretamente no local da dor, aliviando rapidamente suas dores. Agora você já sabe. A pomada Neymax você encontra somente nas melhores farmácias da sua cidade. Pomada Neymax, a campeã contra as dores. Distribuidoras Cacique. Por isso, vê lá onde pisa, respeite a camisa que a gente suou. Respeite quem pôde chegar onde a gente chegou. E quando pisar no terreiro, procure primeiro saber quem eu sou. Respeite quem pôde chegar onde a gente chegou. Jutão Araújo. Pois é, tá aí, portanto, Antônio Cruz. Demos uma passadinha na pomada Neymax. Já já também vou fazer o testemunhal, viu? Porque realmente me dei bem, né? Me dei bem com a pomada Neymax. Acabou aquelas dores nas pernas, né? Eu agora, Adilina, tô me sentindo um menino de 14 anos, Adilina, com todo gás. Agora eu quero ver o pessoal da Rondesp Leste me chamar pra bater o baba, pra ver se eu não vou jogar 15 minutos. Eu joguei 5, Adilina, e voei com a bola e o chute do jogador. Major Átila também, né, Major? Malvado. Tomei-lhe uma bicuda, Adilina, voei longe, eu e bola e tudo mais, saí de campo. Nunca mais um bate, né? Nunca mais um bater bola com o pessoal da Rondesp Leste, viu? Mande uma foto sua aí que eu vou mandar pra Rondesp, mande aí, fazer um levantamento de sua vida. Eu tenho que mandar uma foto de Dona Priscila, mandar uma foto da Cássia, mandar uma foto da Eliana, mandar uma foto da Anne, né? Mandou uma foto de todas essas aí. Deixa a Eliana quieta. Deixa a Priscila quieta também. Não, Eliana e Priscila. Tem que mandar foto das duas. Tem que mandar foto das duas pra Rondesp Leste. Eu preciso saber a ficha. Não tem nada na ficha dela. Você não é da Rondesp? Eu já passei. Quem vai me dizer é o Major Átila. Não tem. Você não é da Rondesp. Pronto. Quem tem que me passar a ficha... Quem tem que me passar a ficha é o Major Átila. Conversa aqui é essa. Tem recadinho no WhatsApp? Diga aí, Rapiru. No WhatsApp? Tem, não é recadinho no WhatsApp aí? Tem sim. Isso. Pedro Bocão, Conceição do Jacuípe. Fala, Pedro. Deixa eu voltar no áudio dele aqui, pronto, bora. Boa tarde, Jutão. Não, tá errado. Aí, a Val de Terra Nova, primeiro é o Pedro Bocão. Fala, Pedro. Boa tarde, meu amigo Jutão Araújo. Ô, Jutão, você tá perguntando cadê a prefeita dançarina? Não sei não. Não sei se ela é dançarina, não. Sei que ela não faz nada. Agora, se ela é dançarina, não sei. Se for prefeita, não faz nada, eu conheço. Agora, dançarina, eu não conheço, não. Você conhece? Eu conheço uma prefeita que é dançarina, não é? E realmente diz que ela quebra quando diz que... Dilina, dizem por aí que quando tem umas duas, a prefeita quebra, que é uma beleza. Mas, não é? O que eu tô perguntando, né, é quem é a prefeita. A pergunta é,
Qual é a prefeita? Fazer melhor. Qual é a prefeita que quando começa o meu programa ela fica assim? Tô ficando nervosa. Ai, eu tô ficando nervosa. É isso que eu quero saber. Qual é a prefeita que fica nervosa? Ai, ai. Quando diz assim, meio dia vai começar o programa de Jutan. Tô ficando nervosa. Ai, eu tô ficando nervosa. Aliás, Judilina, ontem eu recebi uma ligação no WhatsApp ontem. Recebi à noite. Ontem eu tava cochilei, Dilina, por cima do aparelho. Acordei com os aparelhos tudo descarregado. Dormi por cima. Graças a Deus que os aparelhos que eu uso são resistentes. Não é porque dormi por cima dos aparelhos, me embolei com os aparelhos, Dilina. Dormi. Não, rapaz, você é louco. E dormi. Quando eu acordei de madrugada, tudo online. Tudo online, como diz aí, ó. Aí, daqui a pouco, o Dilina ia pensar que eu tava até de madrugada no WhatsApp. E eu dormi por cima dos aparelhos. Coisa horrível, isso né? Isso aí é desculpa. Aí, inventando baratinho, não, porque ficou lá até de madrugada. Não, o Dilina ia achar. Oi, tá. Dilina... Aí, baratinho, isso aí é conversa pra boi dormir. Ficou online até de madrugada. Ah. Aí tá agora contando uma desculpa, inventando uma história. Tá vendo o arrudeio que ele faz? Você acha que todo mundo tem os seus costumes? Ele espera a esposa dele dormir. Você tava online até mais tarde. Ele espera a esposa dele dormir. E aí, quando ela dorme, viu, Liprinho? Aí ele vai pro WhatsApp. Que vai caçar no WhatsApp, feito, Instagram. Ele fica acariciando a cabecinha da esposa dele, assim, ó. Assim, acariciando a cabecinha da esposa dele. Quando ela cochila, é, aí... Como é? Dança espírita. É. Sei que ele tá fazendo. Ele fica alisando assim, carinho, a cabecinha não. Da esposa dele, assim, ó. É. Aí quando ela pega no sono, meu irmão, aí ele... Agora eu vou caçar. Ontem eu dormi com o celular ligado. Tá certo. Tem que falar a verdade mesmo pro povo. Se eu tivesse conversando com alguém, qual o problema? Qual o problema? Pra quê? Casado aqui é você, fique meu filho. Ligado, baratinho, casado viu? Aqui é você que, tá deve, ouvindo, que deve satisfação. Isso aí é. Viu? É um mentira. Você quer fazer aí, média cuidado. Com a Eliana, quer fazer média com Cássia, quer fazer média com Selma, eu só tô dizendo. Quer fazer média com Luísa da Vila Esperança, quer fazer média com Sandra. São meus ouvintes. São todas as pessoas que eu gosto. São minhas ouvintes. Acabou. Então, eu gosto de. Cada uma tem o seu tamanho do meu gostar. Viu? Agora você que é casado que deve se respeitar e largar de caçar de madrugada não, na internet. Nada disso. Bota mais um áudio aí, tome, viu aí? Largue de caçar de madrugada na internet, eu entrego no ar. Bote mais um áudio no WhatsApp. Vamos lá. Depois que a esposa dorme, ele vai caçar até umas horas. Aí vem cochilando o carro. Bota mais um áudio aí, quem agora? Agora quem vai falar é Val de Terra Nova, mas essa Val aqui não inventou baratinho não. Fala, Val. Diga aí, Val. Boa tarde, Jutan. Boa, minha preta. Jutan, quero saber se o Banco do Bradesco aí em Conceição do Jacuípe amanhã funciona. Maguila, se tiver essa resposta, passa pra mim, Maguila. Né? O Bradesco de Conceição do Jacuípe se funciona. Acredito que funcione. Até porque é carnaval em Salvador. É. Mas se o Banco do... Se o Bradesco... Quem souber essa informação, manda no zap aí. Bradesco funciona amanhã de Conceição do Jacuípe. Não é porque a agência do Bradesco de Terra Nova é um cacete armado desse tamanho. Uma porta que eu tenho que passar de lado. Não é? Não consigo passar de frente. Tem que passar de banda. Aí primeiro eu jogo a barriga, depois jogo o corpo. É uma confusão, meu irmão. Não, tem o Banco do Brasil, o gerente quando vai almoçar, segundo as denúncias, leva a chave do banco. Aqui em Terra Nova. Acho que a casa é dele, né? Do Banco do Brasil de Terra Nova. Acho que a casa, ele acha que o banco é a casa dele. Terra Nova, pensa no absurdo. Em Terra Nova tem precedente. Tem mais um áudio aí, põe no ar. Anônimo de Camaçari, Juta. Põe no ar. Vem cá, meu amigo. Um cidadão, se colocar o carro em cima da calçada, pra esse DT passar, dá uma merda da porra, né? E uma viatura da polícia militar se parar na calçada, tomando a calçada toda e os pedestres tendo que passar pela rua. Se reclamar, tem o quê? Me responda aí. Se quiser o número da viatura pra você passar aí ao vivo aí, você me fala que eu lhe dou. Rapaz, é assim, né? Eu vou lhe pedir que você... Eu tenho o seu nome, você tá identificado aqui pra mim. Não é? Mas eu vou pedir pra que você mande pra mim a foto da viatura em cima do passeio. Que aí eu vou encaminhar o pessoal do 12º Batalhão. E daqui a pouco também não posso julgar nada, que daqui a pouco foi uma abordagem policial em que a viatura só tinha aquele local pra parar. Em ocorrência. Aquela ocorrência. E aí, meu irmão, não tem jeito. O nome já diz, é viatura. Então a gente tem que ver casos e casos. Há casos onde o policial parou no local indevido porque ele quis,
não é? E há casos em que não teve outra opção, tinha que parar ali mesmo e acabou. Então era bom, eu pedi até a foto, né, que ele mandasse pra minha foto, mas ele não mandou pra minha foto, disse que a viatura já se pirulitou, né? Mas na próxima vez, gente, sempre mande a foto, né, da viatura, do local que a viatura está estacionada, que aí eu entro em contato até com o comando, né, da companhia independente, porque a gente não pode ter os policiais como inimigos nossos, gente. Isso aí de jeito nenhum. Os policiais nós temos que ter como amigos da sociedade, amigos de todos nós que fazemos realmente, né, parte desse mundo louco de meu Deus. Então a gente não pode inverter, né, a ordem, né? Ali o policial, se ele parou a viatura ali, eu acredito agora, né? Por isso que eu pedi que você mandasse uma foto. Não estou desacreditando de você, meu amigo ouvinte. Você sabe disso, é tanto que eu coloquei seu áudio no ar. Não estou desacreditando de você, mas realmente era bom que você mandasse para mim uma foto, né, da viatura parada neste local, tá bom? Quero aproveitar e mandar um abraço ao meu amigo. Imagina, rapaz, tem um amigo com o nome de Nestor. Parece Nestão, né? Mucilon, não é? Rapaz, Farinha Láctea, não é? Tem ainda Mucilon? Tem, existe Mucilon, existe Nestão, existe Farinha Láctea, existe Maisena, Cremogema. Ele tá nessa linha da Nestlé aqui. Meu amigo imagine, Nestor. Parece aquela marca de biscoito Diet, né? Imagine. Vamos lá, tem mais um áudio aí, põe no ar que já o barco tá tocando, meu irmão. Mais um áudio tem agora, deixa eu ver. Os novos áudios já são todos pra colocar? Todos que tem aí já pode dar play, se você não se perdeu, tá, né? É Rádio Candeias de novo? Esse já foi, né? Esse já foi. Ah, foi porque... Tá certo. Meu Jesus Cristo. Pinto do táxi de Conceição. Peraí, bota a vinhetinha da rádio aí. Não, tá certo. Bota a vinhetinha crescer, continuar crescendo. Enquanto você bota seu juízo no lugar aí, vá. Só foi falar daquele que ele caça de noite que ele se perdeu tudo. Bota a vinheta, vá. Sempre que pensar em um novo dia, pense no despertar com paz e força para, de cabeça erguida, valorizar as 24 horas que ganhou de presente. Permaneça sendo sincero e honesto com todos, principalmente com você. Ser honesto não é uma virtude, é uma obrigação. Honestidade não permite falta de clareza, não permite troca, não se negocia, não se vende. Uma mensagem de todas as empresas do Grupo Bahia Política, sempre crescendo com honestidade. Vamos sim, conseguiu agora achar o áudio? Sim, Pinto de Conceição do Jacuípe. Como é? Pinto de Conceição do Jacuípe. Pronto, bota no ar o áudio do meu amigo Pinto do Táxi. Fala aí, Pinto. Oi, eu já curti Top 69, Esculacho, Esculacho, Filho do Mar, Estrelar, Valnejóis. Top 69. Já falou. Começou a ficar bruco. Tá doido. Deixa eu ver, meu Deus, qual é o outro? Pra não fazer a memória. Trio Maravilha, antigamente, que tinha também. Trio Maravilha. Esculacho. De novo. Ah, meu Deus. O Saborosa tinha. Saborosa. Antigamente eu era criança ainda. Viu? Secretário. E aí, sucessivamente, né? Lembro tudo, Jutão. Rapaz, que tempo quase bom, tudo, viu? Né? Tempo bom. Não volta mais. Hoje em dia, um bocado de carcaça no Carnaval de Salvador, rapaz, dizendo que é trio elétrico. O cara compra uma carroça, enche de som. Tem paredão, que é melhor do que alguns trios. A verdade é que isso é dita. Olha, o pessoal da Pedra em Santo Amaro, confirma aí a galinha, viu? A galinha com o pirão pro fim de semana. Não é? Que aí eu vou botar no meu roteiro do fim de semana. Você come galinha com pirão, Liprião? Não gosto muito de pirão, não, mas galinha eu como. É? Você é chegada da galinha? Galinha. Só não gosto muito daquele de quintal porque é dura, é um negócio ruim. Aí, mesmo, gosto de galinha de granja. Tem que ser galinha de injeção. De injeção? Como é isso? É, pra crescer logo. Ai, se vai na grande, vê as galinhas tudo de 3 metros. Piu, piu, piu. Aquela injeção que muitos bombados tomam na academia. É dessa aí mesmo. Então é por isso que eu tenho um amigo que de uma hora pra outra inchou na academia. Ele tá tomando a injeção da galinha, né? Para de falar isso. Não é, rapaz? Entregue o jogo do cara. Tem um bocado de cara aí que vai pra academia em um mês, tá, ó, desse tamanho, as pernas finas. Que é isso? Que é Bruno de Santa Mara que faz isso? Não, Bruno Tremendão é meu amigo. Bruno de Santa Mara é meu amigo, não faz isso, não. Né? Mas eu conheço um bocado que vai pra academia, né? E em um mês as pernas ficam finas
E do meio pra cima parece a taça, o corpo de taça. Homem sorvete. Não é? É homem sorvete, não é isso? Bota aí mais um áudio aí, homem sorvete. Aqui é o ficou que... sem graça, né? Aqui é homem sorvete. Vai lá, homem sorvete. Bota aí mais um áudio, vá. Certo. É o Bruno de Santa Amaro. Tome. Bruno de Santa Amaro pra falar com a fala gente. Fala aí, Bruno. Fala, Jutão, meu brother. Bom dia, cara. Esse carnaval todo. E aí? Vamos sair de quê, meu brother? Qual é o camarote cheiro aí que você tem aí pra gente? O camarote... Ô, Bruno, fale comigo no privado. Eu vou dar escapuída pro carnaval, né? Não sei que dia. Não sei que dia. E a novinha? Não é? Ah, não sei. Se ela quiser ir, ela fica à vontade. Aliás, eu vou sair no bloco que eu ia sair esse ano, mas não tive condições porque eu vou ter uma viagem durante esse período do carnaval. Né? Seria o Filho de Gandhi. Ou as muquiranas, não é? São blocos que eu me identifico, acho bacana. É um bloco alegre, são blocos, na verdade, alegres, extrovertidos. Né? Muquiranas, realmente, tem uma galera que faz parte da Polícia Militar da Bahia. Ia me sentir em casa ali dentro, não é? Com os meus colegas da PM, não é? O Filho de Gandhi, né? Você tem que dar um colar, né? Você pega, ganha tanto colar e você dá um colar. Escolhe a menina se você quer dar o colar em troca de um beijo. Né? Aí você bota ali o colar, ela vem te dar um beijo. Dilina, que beleza, hein, Dilina? Você bota o colar da menina, ela vem te dar um beijo, Dilina. Que beleza. Mas como eu sou comprometido com você, Dilina, e lhe respeito, aí eu vou sair normal num bloco legal, camaleão, que eu gosto. Vou escolher aí um camarote pra ir, não é? Agora Jefferson Santos vai sair no afoxé. Eu não. Né? Tem que falar no ar. Eu tenho que dizer, nenhum, você vai sair no afoxé. Eu não vou pra carnaval. Você sabe, não. Liprio, qual afoxé que ele vai sair? Não vou. O afoxé dele, o afoxé que ele vai sair. Não adianta. É o Olotu Babamin. Eu não vou. O afoxé que o Jefferson vai sair. Pode comprar. Ele fica falando pro povo não ouvir, entendeu? O afoxé que Jefferson vai sair. É o Olotu Babamin. É o bloco que o Gerson vai sair. Eu não vou pra não tem problema não, Gerson. Pode sair no meu afoxé. Olotu Babalim. Eu não vou não. Bota mais um recadinho da live. Vai, se pique. Recadinho da live. Olotu Babalim. Próximo recadinho aqui da live é o recadinho da Elizabeth. Ela colocou... Elizabeth Pereira. Ela colocou... Ô, Beth. Boa tarde. E este feijão abeliense que nunca sai? É verdade, rapaz. Feijão de Amélia Rodrigues nunca sai. É feijão de corda enrolado. É, quem foi que falou aí? É, Elizabeth Pereira. Elizabeth Pereira tem um feijão de Amélia, Elizabeth, que tá enrolado, menino. É de cor. Cada dia desenrola quando eu passo da Gabine, da Via Bahia. Desenrola um pouco. Não é? Sério. Mas tá enrolando. Cuidado que a outra tá lá só juntando os caquinhos, viu? É. Um pouquinho aqui, um pouquinho ali. Cuidado com o filtro não, fique aí. Um pouquinho aqui. Bote mais um recadinho não, ali. Não cuidado com o filtro não. Você não recebeu a filtrada quando você chegar em casa. Parabéns, hoje. Parabéns, Jotão. Jacuípe está assistindo no quantos litros live? Ali? Quantos litros? É o Watson Ferreira. Quantos litros pega Ferreira daquele filtro ali? Eu não sei, Jotão. É melhor você medir, amanhã você medir. Bota aí mais um áudio, vai. Ítalo Jean. Manda um alô aí, Jutan. Qual foi o recado antes, rapaz? Pelo amor de Deus. Ah, foi o Watson Ferreira. Watson parabéns, Ferreira. Jutan, Jacuípe está assistindo pela live. Pronto, valeu, Jacuípe, Watson. Forte abraço, meu querido. Chama Tavares aí, rapidinho, Irará. Eu tenho mais uma intervenção de Francisco Tavares de Irará. Se der tempo, eu volto com a live, hein? Vamos lá, rapidinho, Francisco Tavares. Francisco Tavares. Ok, Jutão. Voltamos mais uma vez para dar sequência às nossas informações. Olha, Jutão, no povoado de Pedra Alta, que fica no município de Araci, um homem foi assassinado de forma brutal, né? Um homem que trabalhava como pedreiro foi assassinado com vários tiros por dois indivíduos em uma moto, que segundo testemunhas relataram para a polícia, ter visto por duas vezes o enviado das trevas, né? Segundo eles, que atendia pela alcunha de Boca de Ouro, ter passado em uma moto Bros lá no momento do crime. Uma guarnição da polícia, ao passo que colhia as informações, já tinha conhecimento da alta periculosidade de tal indivíduo. Sabendo que se tratava de um dos chefes das facções, né, lá de lá, e que disputam o território entre os municípios de Araci e Tucano, a polícia, de posse dos conhecimentos da denúncia e de posse também das coordenadas que já tinha, deslocou no intuito de localizar o suspeito.
E chegando na referida localidade e usando dos conhecimentos inerentes, né, aos que diariamente combatem a criminalidade, a polícia tentou fazer um cerco. Mas aquele que usou de seu conhecimento também de forma brutal, que era o indivíduo, né, o meliante, percebeu a aproximação e, com a intenção de ludibriar a perspicácia, tentou evadir pela rua, né, em frente. Momento em que foi visto portando em sua mão um revólver calibre 38, que foi dada a voz de parada e por ele foi ignorada, retornando para o interior da residência. Os policiais, ao chegarem em frente, né, foram surpreendidos por pelo menos dois disparos de arma de fogo que o indivíduo portava, que o delinquente portava. Momento em que ocorreu aí o revide da injusta agressão e frustrando os intentos do inimigo, que após ser neutralizado, foi devidamente socorrido ao hospital lá do município, onde não resistiu aos ferimentos e foi atestado o seu óbito, né? E foi apreendido nessa operação um revólver calibre 38 de marca Rossi com a numeração raspada, com três cartuchos deflagrados e dois intactos. Um tablete de cannabis, né, sativa, né, a popular maconha de 500 gramas, duas porções de cocaína, 10 pedras de crack, uma balança de precisão, um coldre para revólveres, um celular e R$90 em espécie. Viu, então? Tá aí mais um que foi para o andar de baixo. E equipes da Companhia de Operações com Cães, né, do Batalhão de Choque, encontraram poções de maconha escondidas dentro de uma motocicleta, meu amigo, da empresa de bebidas Coca-Cola, viu? O flagrante aconteceu na tarde de ontem, durante a operação Faro Fino, implementada em pontos estratégicos nos circuitos do Carnaval de Salvador. Andy da raça Pastor Belga, né, um cachorro, detectou os entorpecentes dentro do baú da motocicleta lá na região do Porto da Barra. O condutor do veículo foi conduzido para a 14ª Delegacia Territorial, que fica localizada lá no bairro da Barra, né? E lá foi autuado em flagrante, viu, Jutan? Valeu, querido. Valeu. Abasteça o seu carro ou a sua moto no Posto Ipiranga, além da qualidade de combustíveis e melhor preço da cidade. E você, baixando o aplicativo Abastece Aí, ganha 5% toda vez que você for abastecer o seu carro lá no Posto Ipiranga. Fica aí no entroncamento das BAs 084 com a 504, sentidos Água Fria e Oriçanga. Valeu? Tavares de Ará para o programa Bahia Política. Retornaremos amanhã, se for da vontade do nosso Criador. Valeu? Um abração aí a todos. Valeu, Tavares. Eu tenho um minuto ainda, um minuto para falar rapidinho que é a rifa do Bidon. O ganhador não pagou o bilhete, então a rifa, atenção, amanhã eu passo mais detalhes, viu? A rifa do meu amigo Bidon Rifas, que é uma rifa de uma moto, né? Uma CB300 potente, né? Que dá pra carregar qualquer filtro atrás, né? Ah, tá aqui, ó, o Bidon tá avisando que o bilhete que foi contemplado, a pessoa não pagou o bilhete, né? A pessoa comprou o bilhete fiado, terminou não pagando, e aí perdeu a chance, né, de levar uma CB300. Um abraço, Jefferson, até amanhã, meio-dia! Um forte abraço, Jutão, um forte abraço a você, amigo ouvinte, e amanhã, meio-dia, estaremos aqui. Firmes e fortes. Firmes e fortes. Um abraço, Liprinho! Um abraço, Jutão, um abraço, Jefferson. Eu quero saber porque o Jefferson não me dá um abraço também. É verdade, é, né? É o costume. Não me dá nem um abraço, não me dá uma boa tarde. Ô, Librinho, você fica aí escondido. Ele fica com raiva de você. É por verdade, isso que o pessoal diz que todo mundo que trabalha comigo já tem ciúme. Fica fazendo de tudo pra derrubar a pessoa. Deixa eu falar. Amanhã você fala. Um abraço, gente. Até amanhã, se Deus quiser. 14h, desfaz-se a rede Bahia Política de Comunicação. Você é mais que um ZYS 572, Rádio Terra Nova FM, 91,7. Dia 2 e 1. Eu sou a construção de um sonho. Nasci para ser um fazedor de mundos. Não importa o lugar onde nasci, eu sou um construtor do mundo. Não importa as diferenças de raça, de religião, de crença ou de lugar. Eu nasci para brilhar, cuidar, proteger, plantar, construir
e ensinar. Eu sou meus sonhos construídos. Eu sou teus sonhos pretendidos. Calçado descalço a percorrer o universo. Eu sou o sonho de um novo mundo, sem opressores ou oprimidos. Eu sou a estrada da vida. Eu sou a vocação do mundo. Unia-me, construindo sonhos. Inscrições abertas. Terra Nova FM. Você de novo, cê não mudou nada. O mesmo uniforme, o mesmo jeitinho de segurar uma arma. Como se fosse um filho. Chegou com a calma de um convidado, nos oferecendo um gole a mais daquele mesmo cálice. Não é que a gente aceita. Você é uma bad trip. Você é uma bad trip. Você é uma bad trip. Só que sem trip. Você é uma bad trip. Você é uma bad trip. Você é uma bad. Sentou na poltrona, tirou suas botas, deixou suas coisas e a gente perdido na nossa própria casa. Que bad trip fudida. Terra Nova FM. Mike Oliveira. Exatamente está fazendo mesmo.